Graças a Deus. Aleluia. A paz do Senhor a todos. Glória a Jesus. Eu sei que todos os nossos amados trouxeram suas Bíblias. Não precisa nem perguntar, né? Vamos ler então, coloque-se em pé, por favor. Né? Nós temos o costume de perguntar, levante sua Bíblia. Parece que já está um costume gostoso, né? Levante a Bíblia, irmão, levante aí, levante. A minha está aqui. Isso, que coisa linda. Aquele Salmos bem conhecido, 46. Senti de ler esses Salmos. Ele é muito gostoso, irmãos, porque às vezes você está precisando de uma palavra como essa. Você está precisando de um socorro. Tem pessoas que adentraram aqui dentro da igreja em busca de um socorro. Não tem médico, não tem ninguém na família que possa te socorrer. Parece que todas as tuas alternativas se acabaram. Só que a Bíblia agora, que é a palavra de Deus, talvez seja a igreja toda lendo para uma só pessoa que Deus quer falar agora, através desses Salmos 46. Vamos ler, todos acharam, diga amém. Deus é o nosso refúgio e fortaleza, socorro bem presente na angústia. Leia bem forte. Pelo que não temeremos, ainda que a terra se mude, e ainda que os montes transportem, ainda que as águas rujam e se perturbem, ainda que os montes se abalem pela sua braveza, bem forte, irmãos. Deus está no meio dela, não será abalada. Deus a ajudará a romper da manhã. O Senhor se moveu, levantou a sua voz e a terra se derreteu. Eu só vou dar abrir um parênteses aqui. Há poucos dias nós estávamos numa reunião, quando o governador do estado disse assim: eu fiquei assustado quando eu passei sobre aquele monte de helicóptero e de cima eu via aquele monte como se fosse assim um gelo se derretendo. Eu olhei para ele e disse: é bíblico, governador Pavan? Ele disse: como que é bíblico? Será que Deus não está irado com o nosso estado de Santa Catarina? Ele disse: por quê? A Bíblia diz nos Salmos que ele levantou a sua voz e a terra se derreteu. Quando vier o juízo de Deus sobre a terra, que a igreja não vai estar mais aqui, não existe montanha lá para o Caetés, não existe monte mais alto de Camboriú, porque quando o juízo de Deus vier, não existe refúgio para você se esconder, porque até as montanhas se derretem e Deus pega o pecador aonde ele quiser pegar. Deus é justiça. E a terra se derreteu. O Senhor dos exércitos está conosco. O Deus de Jacó é o nosso refúgio. Agora, vinde contemplar as obras do Senhor. Que desolação! Ele faz cessar as guerras até o fim da terra. Quebra o arco e corta a lança. Queima os carros no fogo. Agora, aquietai-vos e sabei que eu sou Deus. Serei exaltado entre as nações, serei exaltado sobre... Todos juntos vamos ler: o Senhor dos exércitos está conosco, o Deus de Jacó é o nosso refúgio. Amém. Eu já falei para a igreja e não vou ficar comigo quando Deus mandar eu falar para alguém que Deus tem algo para te entregar aqui nesta noite. Eu já quero falar para alguém aqui que desde o momento que eu cheguei aqui no púlpito, Deus me mostrou. A senhora está do lado de um senhor, não sei se é seu esposo. Você com essa camisa bonita listada aí, de branco, isso. É casal? É casal? Deus quer te entregar uma vitória nesta noite e você veio em busca dela. Pode vir aqui para frente, irmã, para a senhora já passar o culto alegre. Deus vai arrancar dessa mulher agora, minha gente, uma tristeza que está invadindo a alma dela. Tá certo? Eu quero que o esposo dela venha junto aqui, querido. Isso, abrace ela. Vai vir aqui a irmã Valda, essa missionária querida, abraça ela. E a senhora está aqui buscando hoje o que nós lemos. É verdade ou não é? É verdade.
está aqui chorando em busca de uma grande vitória. Não conheço, não estou lembrado de onde que vocês são. Estão vindo de São Paulo? Vamos orar aqui agora? Olha só, querida, alegra o teu coração, troca as lágrimas de aflição, de amargura, em lágrimas de alegria, porque Deus está nos mostrando, irmãos, dispensando do céu, sobre esta mulher, nesta noite, já no iniciar dessa reunião, uma vitória muito grande. Eu estou vendo isso, e eu quero que você concorde orando agora. Senhor, em nome de Jesus, a irmã Valda, essa missionária está ali, determinando junto com a tua igreja e com todos nós, a tua filha, Senhor, que eu não me lembro de ter visto em algum lugar, eles confirmaram também que não, são de São Paulo, é aqui estão, Senhor. Tira a aflição do coração da tua filha e troca a tristeza por alegria. Tira, Senhor, a dúvida e dá para ela a vitória agora. Alegra o coração dela, de todos os seus familiares, do seu esposo, porque nós não aceitamos que a tristeza tome conta dessa reunião, porque a tua palavra nos diz em Jó, aonde Deus está, até a tristeza tem que saltar de alegria. Em nome de Jesus, receba a tua vitória agora. E toda a igreja concorde dizendo amém, bem gostoso. Amém. Dá uma reguladinha no som, que ele está dando uma rajadinha aí. Vamos regular o som. Glória a Jesus, isso mesmo. Te alegra, querida, te alegra agora. É desse jeito aí, ó. Está renovada, falando em línguas estranhas. Podeis vos assentar, queridos. Podeis vos assentar. Aleluia, glória a Jesus. Dá mais retorno para nós aqui, por favor, querido. Nós vamos, antes da banda Arautos de Sião, quando vocês estão aí aquecendo as turbinas, né? Vamos tocar bem bonito. Eu quero... Estão preparados, hein? Ministério, cante pelo menos dois louvores, hein? Ministério de louvor. Vamos louvar ao Senhor, isto. As jovens, as moças ali também, junto com o irmão Eliezer. Vamos cantar, junto com toda a igreja, tá bom? Vamos estar louvando ao Senhor. É gostoso adorar ao Senhor. É gostoso demais. Aleluia. Aleluia. Só nós entendemos. Paz do Senhor, amém? É, amém. Nós entendemos, irmãos, que o louvor liberta, viu? O louvor, a Bíblia diz que certa feita... O rei Saul vivia atormentado, e quando ele estava atormentado, ele mandava chamar quem? A Davi. E Davi dedilhava sua harpa, e o rei Saul se confortava. A tristeza ia embora, a Bíblia diz que o rei Saul se alegrava. E certa feita, eu estava aqui em Camboriú, já falei, vou repetir, encontrei uma irmã chorando dentro de uma verdureira, de um sacolão, e olhei para ela naquele sacolão, fiquei perturbado de vê-la chorar, e cheguei e disse: minha querida, por que que a senhora está chorando desse jeito aqui nesse sacolão? Eu era solteiro, não, recém-casado eu era, não tinha nem filhos, eu era recém-casado, eu que ia comprar verdura para a Giane ainda, hoje não compro mais, ela que dá jeito, mas... Aquela mulher chorando tremendamente, ela assim: porque o meu marido foi embora, se desviou da igreja, arrumou uma menina bem nova e me deixou, e eu estou muito aflita, porque hoje ele já não vem mais para casa. Eu disse para ela: escuta bem o que eu vou dizer para a senhora lembra de Paulo e Silas, quando eles cantavam em meio à aflição, a Bíblia diz que eles receberam uma grande vitória, a senhora lembra que a Bíblia diz que rei Saul estava atormentado, e quando Davi tocava a harpa louvando ao Senhor, todo espírito imundo saía daquele homem, e a alegria invadia a alma dele. O louvor, Deus se agrada, o louvor liberta, o louvor fala com a alma da gente. Eu quero lhe pedir uma coisa muito difícil para a senhora, mas é um sacrifício que você vai fazer para uma grande vitória que vai acontecer hoje ainda na tua vida. Ela disse: o que que eu faço, Reuel? Eu disse: a senhora vai para casa com essas verduras agora, começa a lavar embaixo da torneira cantando, bota a cozinhar cantando, descasca cantando, faz aquele tempero gostoso cantando, faz a salada gostosa cantando, e hoje ainda Deus vai mostrar a vitória para você, se você fizer isso. Quando era de tarde, meus irmãos, esta mulher estava aqui na quarta-feira do círculo de oração, dizendo: hoje eu recebi uma grande vitória por ter cantado, por ter obedecido algo que Deus mandou um profeta falar para mim. Eu perdi o meu marido para uma moça mais nova, e eu fui para casa chorando e comecei a cantar, e de repente o telefone tocou, era ele arrependido, dizendo e pedindo perdão: eu estou voltando para casa. Hoje ele é um obreiro com ela lá em São Paulo, estão servindo ao Senhor Jesus. É um dos testemunhos, são muitos. Por isso, às vezes sofremos, porque não queremos adorar e louvar ao Senhor. Temos até um ministério para nos ajudar. Vamos adorar, Eliezer, por favor. Vamos cantar. Aleluia. Glória a Jesus. Seja o seu nome, Senhor. Aleluia. Aleluia.
vieram aqui levantar um trono de louvor ao Senhor. Glória a Deus. Aleluia, Jesus. Vem e toma o teu lugar. Tens minha vida como altar. Um trono de louvor entrego a ti, Senhor, meu Deus. Guarda o meu coração no teu jardim particular. Vem regar-me. Vem regar-me com tua unção, para que eu possa exalar teu ser. Vem e toma o teu lugar. Vem e toma o teu lugar. Tens minha vida como altar. Senhor, meu Deus, quantos querem dar o coração para Ele guardar? Guarda o meu coração no teu jardim particular. Vem regar-me com tua unção para que eu possa Quantos sabem que o Senhor, apesar da sua grandeza, habita em você? Quantos aqui é templo do Espírito Santo? Aleluia. Estão preparados para ser um trono de louvor ao Senhor? Digam amém. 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 Vem e toma o teu lugar. Tens minha vida como altar. Senhor, meu Deus, peça a Ele para guardar o teu coração. Guarda o meu coração no teu jardim particular. Em regar-nos com tua unção, para que eu possa exalar teu ser. Dá-me tuas asas pra te alcançar nos lugares altos, aonde tu estás. Estás assentado acima de todos. Tão grande tu és. Mas mesmo assim habitas em mim. Aleluia, aleluia, habitas em mim. Aleluia, habitas em mim. Glória a Jesus. Moisés, vamos cantar Deus presente com toda a igreja? Quando Deus está presente. Vamos? Claro, eu vou cantar junto. Vamos lá. Mas eu quero que vocês cantem comigo, tá certo? Tem bastante gente que já ouviu esse hino e conhecem. Levante a mão, quem conhece o hino Deus Presente? Então dá para formar um coral bonito. O hino do pastor Reuel, né? Que Deus nos deu, né? No nosso CD. Todos juntos, mas eu quero ouvir vocês. Não me deixe sozinho, tá bom?
Quando Deus está presente, Pastor Cizinho, tudo pode acontecer. O microfone do Pastor Cizinho, vamos lá, igreja, cante, cante. Muda todo o ambiente, Ele opera e a gente vê. Assim, Ele te chamou. Ele te chamou, irmão, para ser um grande campeão. Ele vai te colocar no pódio, vai te dar vitória, te arrancar do chão. Porque Ele é... Ah, Deus bom, vamos lá. Deus bom, Deus bom. Eu choro pelas madrugadas, Ele vem me ver. Eu ouço Ele me dizendo, estou com você. As portas já estão abertas, você pode entrar. Ah, Deus bom, bem forte. Ah, Deus bom, Deus bom. Eu choro pelas madrugadas, Ele vem me ver. Resolve, resolve todos os meus problemas. Me diz, filho, não temas, eu estou com você. Quando que acontece isso? Quando Deus está presente. Amém. Glória a Jesus. Vamos cantar então com a banda agora, né? Banda Arautos de Sião, louvando ao Senhor. O maestro já foi convocado ali, maestro Elias, juntamente com toda a igreja. Aleluia. Vamos cantar dois louvores agora. Aleluia. Maravilhosos. Glória a Jesus. Saúde a todos os irmãos na Santa Paz do Senhor. Vamos louvar o Senhor com o hino de número 340. Eis que surge um povo forte. Graças a Deus. 340. Esqueço de um povo forte, revestido de poder, que não teme nem a morte, quem a ele pertencer. E terá sublime sorte, pois comigo ao seu pai, podes tu também, também. Sou um dos tais, um dos tais, um dos tais. Podes tu também dizer, sou um dos tais, um dos tais. Um dos tais, podes tu também dizer, sou um dos tais. Os cenáculos reunidos, o poder buscava então, pelo amor de Deus unidos, aclamar em oração. Eis que o vento é descido e o fogo do céu cai. Podes tu dizer também, sou um dos tais. Um dos tais, um dos tais. Podes tu também dizer, sou um dos tais, um dos tais, um dos tais. Podes tu também dizer, sou um dos tais. Este povo destemido são discípulos de Jesus, pelo mundo perseguido, por levar a sua cruz. E agora revestido, o poder ao mundo sai. Podes tu dizer também, sou um dos tais, um dos tais, um dos tais. Podes tu também dizer, sou um dos tais, um dos tais, um dos tais. Podes tu também dizer, sou um dos tais. Ó, não seja descuidoso pra buscar o dom de Deus. Do que te fará de todo, dar-te a visão do céu. E Jesus maravilhoso, proclamando aos outros vais, poderás então dizer, sou um dos tais, um dos tais, um dos tais. Pode
podes tu também dizer: sou um dos tais, um dos tais, um dos tais. Podes tu também dizer: sou um dos tais. Aleluia. Um dos tais, podes tu também dizer: sou um dos tais, um dos tais, um dos tais. Podes tu também dizer: sou um dos tais. Na sequência, em de número 125. Aleluia. 125. Maravilha. Aleluia, Jesus. Glória a Deus, aleluia. 125. Quem dera hoje vir. Aleluia. Glória a Deus. Aleluia. Vem outra vez nosso Salvador, quem dera hoje ver, para reinar com poder e amor, quem dera hoje ver. Já pois sua esposa vem esta vez, que o espera em oração, fora do mundo de tremer, quem dera hoje ver. Glória, glória, gozo sem fim trará. Glória, glória, ao coroar o rei. Serão arrebatados por seu Senhor, quando esta glória aqui virá, quem dera hoje ser. Glória, glória, gozo sem fim trará. Eis que ele pode vir, todos velando com gozo e paz. Eis que ele pode vir, multiplicados sinais estão no Oriente. Se vê o amor, breve os crentes subirão. Quem dera hoje vir. Glória.
nos arrebatará. Glória, glória, Cristo vem outra vez. Amém. Aleluia. Nós vamos agora estar acompanhando o nosso evangelista Danilo Ezequiel, que vai estar fazendo uma leitura da palavra de Deus. Na sequência, o nosso presbítero Pedro vai estar orando também com toda a igreja. Aleluia. Meus irmãos, a paz do Senhor. Salmo de número 24. Salmo de número 24. Glória a Deus. Aleluia. Os irmãos estão felizes nesta noite? Amém? Aleluia. 4, nos diz a palavra do Senhor. O Senhor é a terra e a sua plenitude, o mundo e todos quanto nele habitam. Fundou a ele sobre os mares e sobre as correntes a estabeleceu. Quem subirá ao monte do Senhor? Ou quem estará no seu lugar santo? Aquele que é limpo de mão e puro de coração, que não entrega a sua alma à vaidade e nem jura dolosamente. Este obterá do Senhor a bênção e a justiça do Deus da sua salvação. Tal é a geração dos que o buscam, dos que buscam a face do Deus de Jacó. Levantai, ó portas, as vossas cabeças, levantai-vos, ó portais eternos, para que entre o Rei da Glória. Quem é o Rei da Glória? O Senhor forte e poderoso, o Senhor poderoso nas batalhas. Levantai, ó portas, as vossas cabeças, levantai-vos, ó portais eternos, para que entre o Rei da Glória. Quem é este, o Rei da Glória? O Senhor dos Exércitos, ele é o Rei da Glória. Amém. Aleluia. Vamos orar acompanhando o nosso presbítero nesse instante. Eu saúdo a amada igreja com a glória e a paz do Senhor Jesus Cristo, amém? Oramos ao Senhor. Amado e soberano Deus, te damos graças, Senhor, por mais esta rica oportunidade que o Senhor nos concede de estarmos na tua casa, juntos, unidos, para te adorar, Senhor. E tudo quanto o Senhor tem preparado para fazer, Senhor, em nosso meio. Aleluia, nós te agradecemos, Senhor. Sim, estamos com nossos corações abertos para receber, Senhor, tuas bênçãos. Tudo, Senhor, que tu tens para fazer. Aqueles que chegaram aqui enfermos possam ser curados. Aqueles que chegaram desanimados saiam alegres. Aleluia, regozijando na tua presença, porque tu estás conosco, Senhor, e tu tens grandes coisas para fazer em nosso meio, e possamos sentir a tua presença bem de perto, Senhor, porque este é o dia que o Senhor, aleluia, nos concedeu para estarmos na tua presença. Portanto, Senhor, nós te agradecemos pelas ricas bênçãos que o Senhor tem para fazer em nosso meio. Em nome de Jesus, nós te agradecemos. Amém e amém. Aleluia. Graças a Deus. Podeis vos assentar mais uma vez. Vamos abrir mais uma vez nossas harpas, acompanhando a banda Arautos de Sião. As crianças de 0 a 9 anos, a 11, né, Pastor Silas? De 0 a 11 anos, tem culto para essas crianças. Quem é a responsável que vai levar elas aqui? Quem é a irmã que está aqui que vai levar? Já estão lá, né? Então os pais que quiserem levar, conduzir até lá atrás, onde as crianças estão na sala delas. Tem culto para essas crianças lá. Aleluia. 299. Dois, nove, nove. Aleluia, glória a Deus. Música.
de prazer celestial. Preso no pecado, eu achei sem paz no meu coração. Mas em Cristo eu já encontrei doce paz e proteção. Cristo, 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 nome ser igual. Enche o contrito de prazer celestial. Tenho sua graça divina sob as asas do amor, e riquezas que recaudam lá no trono do Senhor. Cristo, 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 nome sem igual. Enche-se o contrito de prazer celestial. Pelas águas fundas me levou, provas muitas encontrei. Pai Jesus bendito, peguei-o, por seu sangue vencerei. Cristo, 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 nome sem igual. Enche-se o contrito de prazer celestial. Pelas águas fundas me levou, provas muitas encontrei. Pai Jesus bendito me guiou, por seu sangue vencerei. Cristo, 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 nome ser igual. Enche o contrito de prazer celestial. Aleluia. Cristo, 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 nome sem igual. Enche-se o contrito de prazer celestial. Aleluia. Glória a Jesus. Aleluia. Irmãos, nós estamos falando desde o início do culto que é bom louvar ao Senhor, não é verdade? Quantos concordam, pode dar um amém gostoso? E falando em louvor, tem uma irmã aqui na igreja que para nós é um exemplo de vitoriosa. Porque às vezes vem uma gripe no teu corpo, tu te entrega, se você ficar embaixo da coberta, você fica 30 dias ali tremendo e cada dia pior. Se você for dinâmico, destemido, eu vou sair debaixo da coberta, vou para baixo, chuveiro, tomar um banho, botar roupa, aí ela vai embora. É assim, às vezes é assim. Tá certo que tem aquela gripe que pegou eu e o pastor Silas esses dias, ficamos aí uns 15 dias vindo para a igreja, um não podia olhar para o outro que já tossia, né? Pegou todo mundo na igreja praticamente, mas tem que tomar uma decisão. E essa irmã, há poucos tempos, o inimigo, né, das nossas almas soprava na mente dela e dizia assim: tens uma data marcada, agora tu vai morrer. Nunca mais tu vais cantar nesses púlpitos da igreja, acabou para ti o teu ministério de louvor. Essa era a voz do nosso adversário. Só que a voz do Senhor era essa. Vamos ler? Leia comigo então Isaías. Não adianta. Não adianta alguém levantar contra. Pode levantar todo o inferno contra você. Se você tem promessa de Deus, querido e querida,
Acabou. Você só entregar nas mãos de Deus e deu. Vamos levar o barco para frente cantando e adorando ao Senhor. Essa irmã que eu estou falando é a nossa querida irmã Eliane Saramento. Venha para cá, querida. Onde ela está? Está lá. Essa mulher. Toda a igreja orou por ela e estão orando ainda, é claro. Porque um tem que orar por outro sempre. Né? Um abençoar o outro. E eu quero dedicar para você, irmã Eliane, esse versículo que por onde eu passo eu gosto de ler. Todas as vezes que alguém que eu ainda não mandei o versículo, eu mando. Às vezes já mandei até repetido e Deus fala todas as vezes que eu mando. Quero deixar 43:13 para você, que diz assim, a Bíblia. Pode chegar bem aqui, porque é o teu momento agora que você vai estar lançando mais esse trabalho. Estou aqui com a aquiescência e a permissão do teu pastor, presidente. Pastor Cezinho disse que agora é hora de fazer isso, né? Quem vai orar é ele. Eu só vou ler, certo? E ele vai orar pela tua vida mais uma vez. Sendo você uma mulher vitoriosa, é porque você é embasada na Bíblia Sagrada. Você não desvaneceu, você não parou na jornada e você não deu ouvido à voz do nosso adversário para desistir. Então Isaías 43:13 falou mais alto e dizendo assim, ainda antes que houvesse dia, eu sou, em alguma tradução diz eu era. E ninguém há que possa fazer escapar das minhas mãos, operando eu, quem impedirá? Pode o médico te cortar, pode dizer que não tem jeito, ele dizendo, tem sim, porque eu sou o médico dos médicos, vai continuar louvando sim, porque eu escolhi para me louvar, vou abençoá-la, vou guardá-la, e vou enchê-la de poder e grande glória. Vai gravar CD sim, gravou o primeiro, aí agora Senhor, vou curar, vai gravar o segundo, já está aqui, chegou hoje, dá uma glória a Deus aí, porque se fosse você, você glorificava também, né? Aleluia, irmão, dá mais retorno para nós aqui, não tira nosso retorninho não, está gostoso assim. Então, a irmã Eliane Saramento está aqui lançando o CD hoje, o segundo CD que traz o título Espírito Santo, que está aqui no nosso meio, que habita dentro de nós. Os louvores, é coisa linda, olha aqui, o primeiro louvor, melhor amigo, o segundo, Espírito Santo, o terceiro já consigo ler agora, na mesa do rei, o quarto, caminhada, é isso? O quinto, dê a Cristo uma chance, é, ainda há pouco alguém ali fora, estávamos conversando, e eu disse essa palavra, Deus opera, mas nós temos que dar a nossa oportunidade para Ele, é verdade, se você tem uma promessa de Deus na tua vida, eu já falei, não existe homem na terra, não existe nada no inferno, ninguém, nem os anjos pode deter o que Deus tem prometido para você, porém, você pode, se você se fechar, se calar, se travar, cruzar os braços, nada acontece com você. Se você falar assim, opa, eu tenho promessa, Deus tem um plano na minha vida, mas eu estou com câncer, eu pode estar com AIDS, seja o que for, você tomou uma decisão, Deus vai honrar as promessas dele na tua vida. Deus decreta a vitória ao sexto louvor. O sétimo, a mulher cananeia, o oitavo, filho meu, o nono, não perca a festa, hoje é dia de festa, o décimo, para onde fugirei, o que eu falei ainda há pouco, né? Juiz Deus vindo, não adianta querer fugir que ele pega, então, nós queremos com esta leitura, operando eu, quem impedirá? Deus é na tua vida e a gente vê Cristo na sua vida, nesta vigília, nessa campanha de oração que o pastor Silas, que Deus tocou no seu coração, de estar conosco aqui orando com a igreja, irmãos, uma coisa que me chamou a atenção, que se fosse alguém ter razão de dizer assim, não, eu tenho que ficar em casa, que eu ainda estou me recuperando de alguma coisa, era esta mulher aqui, irmã Eliane, mas ela disse, não, eu estou boa, Jesus fez a obra, e eu vi você aqui conosco a noite inteira, só saiu no clarear do dia, então Deus dá vitória para quem busca mesmo. Então nesse instante, antes de você cantar os seus dois louvores de lançamento, pastor Cizino vai orar por você agora, que é o nosso pastor presidente, e eu tenho certeza, você vai descer com a sua família, tem mais alguém aí que queira te acompanhar, se você convidou? Então eu quero convidar aqui o nosso presbítero Newton Saramento, Newton César Saramento está ali, os filhos, isso, os filhos bonitos aí, venham aqui vocês também, acompanhar vossa mãe, vosso pai. É lindo demais, né? E como também vice-presidente da igreja, pastor Silas, eu gostaria que o senhor fosse lá abraçar a sua irmã, ficar com ela lá, liberar essa bênção que tem também na tua vida. Ela já é abençoada, mas estar lá junto com o pastor Silas, que é irmão, né? Biológico, é importante isso aí. Então, a sua mãezinha está aqui? Não,
dessa feita não, na outra vez ela esteve, né? Pastor Cizino, por favor. Maravilha. Eu peço a igreja ficar em pé, por favor. Aleluia, glória a Deus. Aleluia. Nós vamos orar para agradecer a Deus por mais esse lançamento desse CD que a irmã Eliane está lançando hoje, cantando louvor ao nome do Senhor. Como já foi falado, a nossa vida depende de Deus. Há um versículo na Bíblia que diz assim, eu gostaria até que alguém procurasse achar, não sei se em Isaías ou nos Salmos, na tua longa caminhada te cansaste. Jeremias, vamos, algumas versões diz diferente uma da outra. Vamos ver se achamos Jeremias, vamos ver se seus irmãos acham esse versículo aí, que eu me lembrei quando vinha descendo ali. Na tua longa caminhada te cansaste, mas não disseste, não há esperança, não desististe. Recebestes o que tu procuravas, por isso é que você está aqui. Vamos ver como é que diz? Acharam o versículo? Na minha Bíblia está sublinhado ali, mas é difícil vocês acharem, né? Mas de qualquer maneira, Eliane, esse versículo eu quero deixar para você. Eu citei esse versículo uma vez no aniversário de um pastor, entendeu? Esse pastor já partiu para o Senhor, já com a sua idade avançada. Mas ele não esperava que eu fosse recitar esse versículo para ele, porque ele se achava já completamente desanimado, pronto a desistir. E ele recebeu o reânimo outra vez. Ele, hein? 57:10, vamos ver como é que diz aí. Vamos ver em duas versões aí, uma diferente da outra. 57:10, vamos ler. Pega o microfone aí. Olha aí. 57:10 de Isaías. Na tua comprida viagem te cansaste, mas não dizes, não há esperança. O que buscavas, achaste. Por isso não adoeces. Por isso não vais adoecer mais, porque tu procuravas o que tu achaste. Te cansaste, sofreste. Mas não há esperança. Olha a outra tradução, pastor Cizinho. Como é que diz? Em todos os teus caminhos te cansaste, mas não dissestes, não há esperança. Recuperaste o vigor da tua força, por isso não desfaleceste. É isso aí. Esse é o que a minha Bíblia diz também assim. Entendeu? Então, meus irmãos, na nossa caminhada, muitas vezes nós chegamos ao ponto de cansar, mas não desistir. Entendeu? A irmã Eliane hoje está aqui, parecia ser quase possível quando eu vi ela lá no hospital, né? Mas está se recuperando-se cada dia que passa, e a esperança que faz nós triunfar, né? Vamos acreditar que o nosso Deus que prometeu, ele não falha. Nós podemos até falhar, mas o nosso Deus não falha. Basta nós confiar nele, acreditar que ele está conosco todo dia. Outro dia eu lutei muito comigo e até com o povo para pregar uma mensagem. Por que duvidas tanto? Hein? Por que duvidas tanto? Porque nós não recebemos mais coisas de Deus, porque não cremos, porque nós falamos, lemos, oramos, pedimos, mas não cremos que vamos receber. Achamos que nós somos tão indignos que nós não vamos receber, não merecemos nada disso, meus irmãos, mesmo sem mérito nenhum. Mas os méritos que temos está em Cristo Jesus, o seu sangue. Ele nos redimiu, é Ele que faz nós alguma, ser alguma coisa. Fora disso, nada somos, mas com Jesus nós somos tudo. Nós somos mais que vencedores por aquele que nos amou. Vamos orar, levanta sua mão ao céu e vamos agradecer a Deus. Senhor, nesse instante estamos orando pela tua serva. Ela está lançando mais um CD, é a parte do louvor que nós te adoramos, que te glorificamos. Parecia, Senhor, que tudo estava errado, tudo estava perdido, tudo estava terminado. Porém, Senhor, a tua palavra diz, na tua longa caminhada tu te cansas,
mas não digas, não há esperança, porque o vigor da nossa força nós recobramos, e tu, Senhor, estás conosco todo dia, até a consumação dos séculos. Tua serva agora vai louvar o teu nome, vai fazer o lançamento deste CD, para a honra e glória do nome daquele que vive e reina para sempre. E que a letra, Senhor, desses louvores possa ser mensagens cantadas para edificação da nossa vida e da nossa alma. Nós te louvamos por tudo, Pai, em nome de Jesus. Amém e amém. Que Deus abençoe o irmão Nilton, Deus abençoe os filhos, e Deus abençoe a irmã Eliane, continuando cantando, louvando o nome do Senhor. E parabéns por mais um CD que você gravou, porque isso não é fácil. Eu estava um dia assistindo a gravação do Rael aqui em Curitiba, duas coisas que eu nunca mais vou, irmão Silas, em dois lugares, que eu disse, nunca mais vou. Primeiro, foi diante de juízes, quando está julgando um condenado. Eu assisti um júri. Eu disse, nunca mais vou a um jurado, porque há tanta injustiça no jurado, que eu disse, não é possível, não vou aceitar, não vou mais estar junto vendo um condenado ter razão e os que tinham razão não tiveram razão. Não venho mais aqui. E outra foi quando eu estava assistindo a gravação daquele CD primeiro que o Rael gravou. Estivemos de madrugada, e aquele negócio, não, a voz não deu certo, deu mais. Eu disse, nunca mais eu vou estar no estúdio para assistir uma gravação, porque é chato demais, foram 12 horas, é cansativo demais. E aí, meus irmãos, você desculpe, eu vou fazer uma propaganda agora, e aí quando pegamos o CD, nós não damos valor nenhum, mas não soubemos o custo disto, o que é o preço que ele custa, mas também o nervosismo que se passa na hora de gravar, porque nós ficamos atacados, nossos nervos, porque lá está o maestro, e o maestro tem um ouvido igual o ouvido de cachorro, né? Agudíssimo, ele escuta qualquer coisa, e qualquer falhinha ele desvolta atrás. E aí, quando a gente pensa que tudo está certo, tem que voltar tudo de novo. Mas você teve coragem, mesmo com a sua maneira de estar vivendo, teve coragem de ainda enfrentar um estúdio para gravar o CD. Vamos valorizar, irmãos. Eu já escutei hoje no nosso rádio, estava rodando uma música sua, viu? Que Deus abençoe, e vamos ouvi-la, a nossa irmã. Podeis tomar assento. Aleluia. Vamos ouvir então do lançamento novo, Espírito Santo, a irmã Eliane cantando dois louvores nesse instante. A paz do Senhor, igreja. A paz do Senhor, igreja. Antes de dizer alguma coisa, irmãos, eu gostaria de dizer muita coisa. Mudou a minha vida, mudou. Até em novembro do ano passado eu era uma pessoa. De novembro para cá sou outra pessoa. E às vezes eu me estranho como muda a vida da gente. Quero agradecer ao meu Deus, porque mesmo com quimioterapia, eu não gosto de lembrar, irmãos, porque eu começo a chorar. Os irmãos não têm noção, só quem fez uma quimioterapia. Os irmãos não têm noção de uma pessoa tomar nas veias uns 70 remédios. E aquilo sair nos poros, no nariz, na garganta, na boca, aquele enjoo. E os irmãos não têm noção da pessoa querer cavar um buraco e querer se enfiar naquele buraco. E eu dizia para o meu esposo, eu não quero tomar isso. E ele dizia, não, tu é nova, toma isso. E veio um dia, irmãos, de sol, nós todos no sítio lá do pastor Silas, o cabelo caiu todo. E eu chorei muito naquele dia. E todo mundo dizia, não dá bola para cabelo, cabelo nasce. Mas, irmãos, para passar aquilo foi muito difícil. Só tem um porém na minha vida, irmãos. Se eu vejo um dos meus filhos em perigo, eu não quero dormir. Eu quero lutar. Se eu, meu sonho é gravar um CD, eu vou lutar por aquilo. Se Satanás querer, irmãos, atrapalhar minha vida, eu não vou dar sono aos meus olhos, como diz o pastor Cizino, que eu creio que é um salmo. Eu vou lutar por aquilo.
É um desejo no meu coração. E quando assinei o contrato de CD, eu depois de assinar e depois de pagar tudo, irmãos, porque o maestro não aceitava a metade, ele tinha que pagar tudo, eu entrei com câncer. Mas mesmo assim, irmãos, naquele estúdio, mal podia ficar em pé, careca, amarela, sem poder me alimentar, porque sem estômago, tinha que ser tudo em líquido. E eu tive que ficar 3 dias em Curitiba. E 3 dias preocupada com aquele só tomando líquido. Mas foi gravado o CD. E eu quero ler o Salmo 103. Que diz assim o Salmo 103. Não porque a irmã Eliane gravou um CD, não, irmãos. Não. Não. Alegria na minha alma é porque eu estou viva. Alegria na minha alma porque Deus teve muitas misericórdias de mim. Não foi uma misericórdia, foi muitas misericórdias. E o Senhor teve misericórdia de eu ver os meus filhos e ainda quero vê-los casados, todos os 3, irmãos. Então diz assim, ó, bendize, bendize, bendiz. Quer dizer, louva, adora, agradece. Ó minha alma, ao Senhor, e tudo que há em mim, bendiga o seu santo nome. Bendize. E hoje eu estava pensando como um filho. Hoje de manhã eu levantei e queria comer um pão que eu não tinha aquele tipo de pão. Então eu preferi não comer. Aí o meu esposo disse assim, seja agradecida. E eu disse, é verdade. Como é triste um filho não ser agradecido. Como é triste, irmãos, você ter um filho, você faz de tudo pelo filho e ele não é agradecido. E o Salmo 103 diz, bendize, agradece, louva. Lá em Romanos 12... Ontem o pastor Cezino leu essa leitura. Romanos 12 e 12 diz assim: alegrai-vos na esperança. E eu fiquei meditando esse versículo hoje. O que é esperança? É esperar algo que você não recebeu ainda. Alegrai-vos é ficar alegre, mesmo que há uma turbulência dentro do teu lar. Mesmo que há uma turbulência no teu casamento. Mesmo que quanto mais tu ora, teus filhos te incomodam. Mas ele diz assim, alegrai-vos na esperança. Sede pacientes na tribulação. Mas eu quero deixar para a minha igreja, que muito orou por mim. Alegrai-vos na esperança. O que é esperança? É esperar algo que tu almeja muito, irmão. Alegra-te no Senhor nessa noite. E eu quero deixar meus agradecimentos ao meu Deus. Ao meu esposo, que foi muito companheiro. Se não fosse por ele, eu não tinha feito o tratamento. Agradecer a Deus pela vida dos meus filhos, que muitos dias só comeram pão, porque eu não podia fazer nada. E quando eu viajo, irmãos, eles ficam com o pai, eles obedecem. Agradecer toda a minha igreja, irmãos, que orou, que jejuou. Tenha amigos mais chegados do que irmão. Isso é verdade, irmãos. Tem pessoas que pagaram preço junto com nós. Quero deixar agradecimento a toda a minha família, meus irmãos, minhas cunhadas, que na hora que eu precisei estavam comigo. Toda a família do Senhor, muito obrigado. Eu vou cantar agora na mesa do rei. Você se lembra dessa passagem que Mefibosete quebrou os pés? E foi colocado num lugar bem distante. E eu creio, irmãos, que não passava na cabeça dele todos os dias que ele ia ser herdeiro daquilo do que o rei Saul deixou. Porque na cabeça do povo, aleijado não tinha direito. E talvez tu pense assim, eu estou no esquecimento. Talvez nem passe pela tua cabeça o teu sonho, o teu ministério. Pode tocar, meu amado. Na mesa do rei. Muito obrigada aos irmãos que pagaram um preço caro comigo.
obrigada ao pastor Reuel e irmã Giane. Eu tenho uma amiga aqui, irmã Giane, Maelba e pastor Cezinho. Muito obrigada pela palavra de incentivo, irmãos. Como é importante uma palavra de incentivo quando alguém está na prova. Oh, glória a Deus. Disseram que eu não ia conseguir. Disseram que os meus sonhos acabaram ali. Quando os meus pés se quebraram, me zombaram, me criticaram, mandaram-me pra terra de Lodebar, terra que se chamava Esquecimento. E naquele lugar sozinho fiquei, humilhado, desamparado. Mas no coração havia uma esperança. O rei prometeu não esquecer de mim. Eu sei que esse dia vai chegar, e a carruagem do rei na cidade vou ver entrar pra me buscar. Eu vou me assentar à mesa do rei, e eu vou comer na mesa do rei, e todos que me humilharam vão me ver ali, e vão ter que saber que os convidados se... As terras que perdi e todos os tesouros que Deus mais deixou. Quando na batalha teve que lutar e a sua vida foi levada. É assim, quando Deus promete, Ele me prometeu. O tempo pode passar, mas de você não esquece. O Senhor te fez uma promessa. O Senhor te prometeu. Oh, eu creio. Aleluia. Eu creio. Mas no meu coração havia uma esperança. O rei prometeu não esquecer de mim. Eu sei que esse dia vai chegar, e a carruagem do rei na cidade vou ver entrar pra me buscar. Eu vou me sentar à mesa do rei, e eu vou comer na mesa do rei, e todos que me humilharam vão me ver ali, e vão ter que saber, fui convidado sim. Eu vou receber as terras que perdi e todos os tesouros que meu pai deixou. Quando na batalha teve que lutar e a sua vida foi levada. É assim, quando Deus promete, o tempo pode passar, mas de você não esquece. Eu vou me sentar à mesa do rei, e eu vou comer na mesa do rei, e todos que me humilharam vão me ver ali, e vão ter que saber, fui convidado sim. Eu vou receber as terras que perdi, todos os tesouros que meu pai deixou. Quando na batalha teve que lutar e a sua vida foi levada. Quando Deus promete, o tempo pode passar, mas de você não esquece. Ele não esquece. Ele não esquece. Oh, eu creio, Jesus. Oh, aleluia.
eu não posso esquecer, irmãos, de dizer que esse CD se chama Espírito Santo. Porque se não fosse ele, irmãos, eu não estaria aqui nessa noite. E não teria gravado. Se não fosse ele, irmãos, pelo amor que ele tem, pelos gemidos que ele geme quando tu ora. Tu não sabe pedir, tu não sabe orar, mas é ele que geme, é ele que chora. Quando tu falas em língua estranha, tu pergunta, o que será que eu estou falando? Mas ele sabe o que ele está intercedendo junto com o Pai. Eu queria a letra ali do Espírito Santo para a igreja cantar comigo. Irmã Eliana, minha bênção não veio, a minha vitória não veio. Como o pastor Reuel falou, aprende a adorar antes que venha a tua bênção. Ele prometeu que estaria conosco. Adore ao Espírito Santo, adore a Ele. Mãe Eliane, eu não vejo nenhuma porta aberta, mas adore Ele antes das portas se abrirem. Pode colocar ali? Espírito Santo, vamos adorar a Deus? Número 2. Se coloca de pé comigo, irmãos. Talvez tu está angustiado, mas adora o Espírito Santo comigo essa noite. Mas não pede nada, só agradece. Agradece pelos teus filhos, pela tua casa. Agradece pelo teu ministério. Agradece pela tua saúde, irmãos. Agradece pela tua dispensa lá em casa. Amado Espírito Santo. Espírito Santo, nós te adoramos. Tua casa sou eu, te entrego as chaves. Te entrego as chaves. Meu corpo é teu. Obrigado, Espírito Santo. Faz em mim morar. Obrigado, Senhor, pela minha igreja. Meu eu quero esquecer, pois quando te sinto em mim, obrigado, Senhor, não consigo me conter. Isso é uma oração. Espírito Santo, Espírito Santo, Ele está te ouvindo nesse momento. Espírito Santo, habita em mim. Tudo é teu, tudo é teu. Espírito Santo, oh, aleluia. Espírito Santo, é uma adoração pra ti. A igreja te adora nesta noite. Opera em mim. Rasga o teu coração, rasga o teu coração pra Ele. Rasga o teu coração pra Ele. Diz uma palavra de amor. Espírito Santo. Aramane. Morada, meu eu quero esquecer, vamos esquecer, pois quando te sinto em mim, não consigo me conter. Espírito Santo, Espírito Santo, obrigado. Espírito Santo, Espírito Santo,
Aleluia, aleluia. Sinta a presença de Deus. Glorifique a Ele, glorifique. Orabacanda, arabaganda, arabaganda. Aleluia, Jesus. Nós te adoramos pela vida da tua filha, pelo Espírito Santo estar no nosso meio. Aleluia, aleluia, aleluia. Coral Cântico de Esperança, por favor. Vamos adorar ao Senhor. A igreja pode tomar assento. Aleluia, glória a Deus, glória a Deus, glória a Deus. Maravilha, Jesus. Maravilha, maravilha, maravilha. O gasofilaço fica lá no meio. Dois irmãos. Dois irmãos. Glória,
Aleluia. A paz do Senhor, meus irmãos. Paz do Senhor, meus irmãos. Há uma expectativa no ar, assim, né? O interessante é que a expectativa é hoje, amanhã vira história, né? Mas tem uma coisa, tem alguém que já foi eleito aqui, levante a tua mão. Levante, já fomos eleitos. Amém? Desde a cruz do Calvário já fomos eleitos. Aquela expectativa não, querido. Daqui a 6 meses tem gente querendo tirar eles do poder de novo, você está brigando com o teu salário, né? Agora fica contente porque Jesus está aqui esta noite e tem uma bênção especial para a tua vida. Amém? Seja voltado para a graça de Deus, para a glória de Deus, para a unção de Deus. Seja ligado com o céu porque Deus tem bênção para você esta noite. Deus tem bênção para nós esta noite. Deus tem uma vitória especial para alguém aqui esta noite. Deus veio aqui para abençoar alguém especialmente esta noite. Abra a tua boca e glorifique ao Senhor. Não foi em vão tua vinda aqui não, não foi por acaso não. Foi Deus que te trouxe esta noite aqui, porque Deus vai marcar tua vida esta noite. É uma palavra que está vindo do trono de Deus para tua vida esta noite. Abra teu coração esta noite. Nós queremos apresentar aqueles que nos dão o prazer da sua presença, a alegria da sua presença. O José Marques Renan e esposa de Balneário Camboriú, onde estão, por favor? Dê um sinalzinho com sua mão assim. Fique de pé, por favor, fique de pé, isto, fique de pé. Vocês são bem-vindos no nome de Jesus. Sintam-se bem, glorifique a Deus conosco essa noite. Dalgo, de Itajaí, da Assembleia de Deus. Onde está o Dalgo, que é presbítero? Deus te abençoe, querido. Seja bem-vindo, abençoado nesta noite. Robson e família do Rio Pequeno, onde estão? O Robson e a família dele, lá do Rio Pequeno, onde está? Onde está? Fique de pé, por favor, para que todos te conheçam, isto. Deus te abençoe, Deus te abençoe, Deus te abençoe, sinta-se bem. Alguém mais que não foi mencionado o seu nome aqui está conosco essa noite, dê um sinalzinho com sua mão assim, por favor, dessas duas alas direita, lá atrás, fica de pé, por favor, fica de pé, daqui a pouco você vai ganhar um abraço de alguém aí, você, oh, maravilha, Deus abençoe vocês, Deus abençoe, Deus te abençoe também. No púlpito temos alguém? Não temos ninguém, não temos ninguém. Alexandre é da casa, Alexandre, viaja, mas é da casa, né? Amém? Ficamos de pés então, vamos dar aquela saudação de bem-vindo, que só a Assembleia de Deus de Camboriú sabe, né? Aleluia. Nossa missionária lá de Caxias do Sul, onde está ela? Dê um sinalzinho com sua mão, com sua família, não está? Não está? Não está? Então levante sua mão direita comigo assim, diga bem forte, sois bem-vindos, em nome de Jesus. Amém? Volte sempre e traga mais alguém. Oh, aleluia. Agora vamos virar para a esquerda, a direita e dar um abraço bem gostoso. E diga assim, ó, Deus tem vitória para você essa noite. E abraça aquela pessoa que se levantou, que a visita. Dê um abraço nela. Deus tem bênção para você. Profetiza, querido. Avisa esta pessoa aí que tem uma bênção chegando na vida dele. Avisa esta mulher, este homem que tem uma bênção chegando na vida dela. Tem uma bênção de Deus para você essa noite. E você que está em casa também, tem uma vitória de Deus para a tua vida essa noite. Aleluia. É desse jeito, irmãos. Podeis vos assentar. Nós vamos chamar aqui um jovem representando os jovens da igreja de Camboriú, por que não dizer até a igreja toda, né? Elias Simões, pastor Cizino falou hoje, tu vai trazer uma palavra ali de 10 a 15 minutos para toda a igreja, deixa Deus te usar. Cumprimento os irmãos com a paz do Senhor, amém? Olhe para a pessoa que está do seu lado e diga assim para ela, quando Deus age, tudo dá certo, amém? Eu agradeço a oportunidade, Deus Ele é fiel em nossas vidas. Abra a tua Bíblia, se põe de pé mais uma vez. Abra a tua Bíblia no livro de Ezequiel, lá no capítulo 37, uma passagem bem conhecida dos irmãos. Livro de Ezequiel, capítulo 37, versículo do 1 até o versículo 5. Foi louvado aqui um hino falado sobre o Espírito Santo. Amém? Então vamos começar a se basear um pouco nosso Espírito Santo. Livro de Ezequiel, capítulo 37, versículos do 1 até o versículo 5. Amém? Diz assim a palavra do Senhor. E veio sobre mim a mão do Senhor, e o Senhor me levou em espírito e me pôs no meio de um vale que estava cheio de ossos, e me fez andar ao redor deles, e eis que eram muito numerosos sobre a face do vale e estavam sequíssimos.
e me disse: Filho do homem, poderão esses ossos reviver? E eu disse: Senhor Jeová, tu o sabes. Então me disse: Profetiza sobre esses ossos e diz-lhes: Ossos secos, ouve a palavra do Senhor. Assim diz o Senhor Jeová a estes ossos: Eis que farei entrar em vós o meu espírito e vivereis. Amém? Tome teu assento, louvando o nome do Senhor. Eu geralmente quando é convidado assim, nunca, a gente nunca pode ser pego de surpresa. Sempre tem que ter uma palavra, né? O pastor Cicino já chegou ali. Você tem uma palavra? Amém. A gente tem que ter sempre uma arma aí afiada para quando soltar uma bala na agulha. Para quando vier o convite não nos pegar desprevenidos. A Bíblia, no texto em que nós lemos, Deus chama o profeta Ezequiel e leva ele em espírito, como nós lemos, em um vale que estava cheio de ossos. Quando a Bíblia se refere que estavam sequíssimos, se quer dizer que estavam quase que em pó. Já se estava há muito tempo. A história diz que era um enorme cemitério. O primeiro ponto importante que eu encontro nessa mensagem foi me dado um tempo e eu quero aproveitar bem. O primeiro ponto que eu vejo é que esses ossos, eles estavam no mesmo lugar, porém separados, cada osso do seu osso. Eles estavam reunidos no mesmo local, só que estava separado. Eu quero te dizer uma coisa logo de início: Deus, ele é um Deus que não trabalha onde há separação. Deus, ele é um Deus que trabalha no meio de união. Deus, ele trabalha com unidade. Corpo separado é um corpo que só vive em decadência. Uma pessoa que não tem uma parte do corpo, ela fica vulnerável a fazer qualquer tipo de atividade. Se não tem uma perna, você já não anda mais direito. Mesmo tendo uma prótese, o teu andar, o teu caminhar já não é mais o mesmo. Se você perde um dedo ou perde qualquer parte do seu corpo, o seu corpo todo começa a sofrer com isso. E no vale de ossos secos, como estavam todos no mesmo lugar e separados, para que Deus pudesse enviar um espírito, para que os ossos pudessem viver e se transformar num grande exército, a Bíblia diz que primeiro ele teve que profetizar para que os ossos se levantassem e cada osso se juntasse ao seu osso, para que aí sim o Senhor enviasse um fôlego de vida para aqueles ossos reviverem. A Bíblia diz então que Deus, ele pergunta para Ezequiel: Filho do homem, poderão esses ossos reviver? Olha só a pergunta que ele faz para Ezequiel. A natureza, o olho humano, naquele momento, Ezequiel, ele talvez se indagou no seu coração: Mas Senhor, é um exército de ossos secos, está cheio de osso aqui, como é que eu vou saber se esses ossos podem reviver? Ele disse: Filho do homem, poderão esses ossos reviver? Ah, Senhor Jeová, tu sabes. O que ele estava querendo dizer com isso: Senhor, eu não posso, mas tu pode. Eu não consigo, mas tu consegue. Eu não faço, mas tu faz. E então ele usa o profeta Ezequiel e diz assim: Dize a esses ossos, ossos secos, ouve a palavra do Senhor. Assim diz o Senhor Jeová: Eis que porei em vós o meu espírito e vivereis. O que tem de crente, o que tem de irmão dentro da igreja que dá glória a Deus, mas é aquele crente que está morto espiritualmente, não se sente mais a unção do Espírito Santo. A unção do primeiro amor foi deixado para trás. Deus, ele quer te restabelecer hoje e colocar um novo espírito, uma nova unção na tua vida, uma unção de graça, uma unção de glória. Deus, quando ele faz promessa ao ser humano, Satanás, ele pode tentar com todas as suas armas para tentar te derrubar, mas quando Deus, ele promete e o ser humano se coloca na presença do Senhor, não somente fica na vontade, mas no centro da vontade de Deus. Deus, ele é um Deus que se encarrega pelas nossas vidas e cumpre as promessas, custe o que custar. Na hora que aqueles ossos escutaram, porque quando Deus fala, até a pedra escuta. Quando Deus fala, até o que não tem vida, aquilo que é inútil, ouvem. Como foi lido, os montes se derretem à voz de Deus. Os ossos secos, quando ouviram a profecia, a boca de Deus falando através do profeta, a Bíblia diz que começou a haver um grande reboliço naquele lugar. Osso se juntando com osso, ali começou, olha só, para você entender o mistério, quando a palavra de Deus, ela foi ministrada para aqueles ossos, começaram a se unir, cada osso no seu osso, e a Bíblia diz que foi um estrondo, barulho muito grande, e quando já estavam, quando se começou a estender pele, nervo,
quando todos os membros já estavam naquele lugar, ainda faltava uma coisa. Quando você vai no cemitério, você sabe que a pessoa que foi sepultada há pouco tempo, ou há muito tempo, ela ainda tem os seus membros, ainda tem todos os seus órgãos, ainda tem veia, ainda tem coração, tem tudo. Só que para ela viver, falta de alguma coisa. O que que falta? Do que falta? Para que a tua vitória seja completa, para que a tua vida seja uma vida consagrada mais e mais na vida de Deus, não adianta você só vir na igreja, não adianta só levantar a mão para dar glória a Deus, não adianta só sentar e ficar olhando o pregador pregar, ou olhando o cantor cantar, ou ficar simplesmente vindo no culto para ver como é que vai ser a liturgia do culto, para ficar naquela mesmice. Não, o que Deus Ele quer é que a tua vida seja consagrada a Ele, para que através da tua vida, os teus vizinhos, o país, todas as pessoas que estão em sua volta, comece a ver a tua diferença, e comece a ver que Deus há na tua vida, e que ainda resta fôlego de vida na tua vida, e ainda há Espírito do Senhor se movimentando pela tua causa. Hoje nós vivemos uma geração, infelizmente, vivemos uma geração corrompida pelo pecado, vivemos uma geração onde o pecado entrou dentro da igreja. Mas por quê? Por que que o pecado hoje se tornou tão grande dentro da igreja? Porque nós demos brecha. Porque se você não dá brecha para Satanás, Satanás não tem como agir na tua vida. Satanás só entra, o demônio só consegue agir se você dá brecha. Anjos estão ao nosso redor para nos proteger, e Satanás está como um leão feroz, procurando a quem possa tragar, procurando uma brecha para que ele possa entrar e destruir com a nossa vida. Só que quem está na presença do Senhor, quem está no centro da vontade de Deus, ele pode tentar com todas as armas. Sai da frente, Satanás, porque a partir do momento em que você se colocar na presença do Senhor, as pessoas vão começar a ver a diferença, as pessoas vão começar a te olhar com outros olhos, não vai ter mais, as pessoas não vão te usar mais como motivo de chacota, as pessoas não vão começar mais a zombar de você, porque elas vão te reconhecer como servo e como serva de Deus. E para encerrar, se transformou num grande exército, um exército forte, muitos e muitos homens. E a obra, a partir daquele momento, Deus falou para Ezequiel o que ele queria dizer com aquela mensagem. Para concluir a minha mensagem, eu quero te dizer: volte à unção do primeiro amor. Deus não trabalha onde há separação, Deus trabalha na união, porque ninguém é melhor do que ninguém. Para Deus não há preferido, para Deus há aquele que se entrega de corpo e alma. Há quem diga que o fogo tem que começar em cima do altar. Negativo, o fogo tem que começar no lugar, no coração daquele que dá lugar para Deus agir. Por que é que o fogo não pode começar aí embaixo também? Se você quer que Deus age na tua vida, que a unção do Espírito Santo esteja sobre você, se você quer que diariamente, se você quer que todo o tempo da tua vida o Espírito Santo esteja na tua vida, comece a dar lugar para Ele, porque a partir do momento em que você der lugar, Deus vai te engrandecer de uma maneira sobrenatural. Essa é a minha mensagem em nome de Jesus. Oh, maravilha, irmãos, a gente fica feliz, né? Ter jovens como Elias e os jovens almades que estão vivendo um momento de despertamento. Eles estão na oração, na consagração, orando muitas horas para que Deus venha usá-las. E a gente está vendo a glória de Deus em vocês, hein? Permaneçam assim. O congresso está chegando e a meta do congresso é essa, né? Voltar não posso, parar não devo. Hã? Minha meta é... Fale bem alto então, vamos lá? Bem forte vocês, voltar... Juntos, vamos lá, voltar. Amém. Já pensou? Se a juventude invadir a cidade de Cambrai do jeito que eles estão, vai ter muitos jovens que vão parar de brigar, de se atirar e tantas coisas, tantas drogas por aí afora, vão estar aqui conosco louvando e agradecendo o nome do Senhor Jesus. Então agora vocês vão cantar. Vamos louvar ao Senhor a juventude. O tema do próximo congresso. O tema do próximo congresso o Senhor me deu em Portugal. Dos Gideões. Dos Gideões.
Ei, Gideões, cuidado, ao tardar do noivo não durma, trabalhe, avance. Aleluia, glórias a Deus, maravilha Jesus. Aleluia. Coral da Almade se cumprimenta a amada igreja na paz do Senhor, amém? Amém. Aleluia. Ele adorou.
maravilha. Aleluia. Glória a Jesus. Pastor Cizino com toda a igreja. Aleluia. Graças a Deus. Meus queridos irmãos, a paz do Senhor Jesus. Os irmãos podem tomar assento. Eu vou pedir a gentileza dos irmãos para um trabalho que vou fazer agora, aproveitando o silêncio da igreja, né? E eu quero, nesse instante, fazer duas coisas aqui. Eu quero que o gasofilácio fique mais centralizado aqui, assim, nesse meio aqui, bem em direção ao outro lá, certo? Dois, isto, pega aí, bem em direção ao outro, não importa que fique aqui perto do... Aí assim, ficou separadinho daí. Muito bem. Irmãos, eu vou pedir agora para seis trabalhadores aqui dentro. Seis irmãos. O primeiro serviço que eu quero fazer. Para você saber que você deve cooperar com a reconstrução do nosso novo templo, que vamos começar dentro de poucos tempos. Por sinal, já encomendei 1000 cadeiras, o valor 250 mil reais, sai a 250 reais cada uma, entendeu? E vamos reformar essas aí, que vai custar 100 e poucos reais cada uma dessa reforma. Mas tem lugar para tudo? Tem. Tem lugar para botar na galeria, tem lugar para botar ali no pavilhão. E a igreja aqui, como vai ficar um salão maior, vai ter que comportar mais. Então, cada... Onde é que estão os envelopes? Reparta isto. Então, vocês se repartam. Um aqui, outro aqui, assim. Outro aqui, outro ali. Outro ali, outro lá. E assim as irmãs vão ajudar. Um aqui em cima do púlpito. Nem um jovem vai ficar... recusar-se de receber, nem que você não ganhe nada, você vai ter que dar um jeito, entendeu? Eu, quando quis construir o templo em Canoinhas, até criancinha recebeu o envelope, e eu ia subir a secretaria e ficar a noite inteira orando: Jesus, toca no coração desse povo, porque eu disse assim, dentro de um ano eu quero inaugurar o templo. E dentro de um ano, quando eu disse para um pastor, ele deu uma gargalhada, quase quebrou-se para trás assim, ó, ó, ó. 14 pastores passaram por aqui, não fizeram, agora tu, um aspirante, vai fazer. O senhor está convidado para daqui um ano vir inaugurar o templo, entendeu? Eu quero construir um templo mais bonito que o seu. Aí eu provoquei a ira do pastor, que era o polaco. E no ano certinho, eu estava chegando em sua casa e dizendo: pastor, dia tal vou inaugurar o templo, o senhor está convocado para instalar, para deslaçar a fita do templo. Os irmãos vão encarar e ver que templo bonito. Dentro de um ano, mas dentro, eu fiz uma campanha do envelope. E essa campanha, toda criança, toda mulher, todo homem, todo obreiro, todos os irmãos receberam. E eles iam trazer as suas moedinhas. Com aquilo, é um culto só. Está vendo, irmãos? É um culto só. Em um culto, irmãos. Escute aqui, irmãos. Em quantos cultos? Em um culto, eu levantei todo o material para a construção do novo templo, é um culto, entendeu? Igreja pobre, ninguém teve coragem de começar a construção, pastor nenhum, pastor, os pastores mais importantes de Santa Catarina, pastor Satiro, pastor Teofrido Reps, pastor Nito dos Santos, pastor Nevargo, pastor Luciano Ramos Correia, pastor Clemente Cusima, e todos, o que deixaram foi pedra amontoada e terra.
E eu fiz 7 reuniões com os irmãos, 6 reuniões falando sobre a fé. E um eu fiz sobre a obra da fé. E eu dizia assim: os irmãos têm fé que daqui a um ano nós vamos inaugurar o templo? Sim, irmão, sim, irmão, sim. E um culto eu fiz. Para todo tipo de fé tem um tipo de obras. A fé sem obra é morta. E a obra desse tipo de fé é tijolo, é terra, é cimento, é ferro, é madeira, é dinheiro. E naquele culto eu levantei todo o material para a construção do templo e instalar. E para complementar o trabalho dos trabalhadores, dos oficiais, foi o envelope. Que a campanha do envelope, os irmãos levaram e traziam, e com aquilo eu paguei os oficiais para a construção do templo. Aqui eu não fiz 7 reuniões para falar sobre a fé, porque nós já temos o templo. Nós só vamos reformar o templo. E para reformar o templo, é nós começar a reforma, mas nós temos que ter alguma coisa em caixa. Estamos com pouco. Mas eu quero que o irmão, cada um irmão, receba um envelope. Leve para sua casa, bota na sua Bíblia e leve para casa. A hora que você for ler a Bíblia, você vai ver envelope. Então você vai ver envelope, olha, reconstrução do novo templo. Então, vai sobrar algum dinheirinho para você colocar dentro desse envelope e trazer em cada culto. Você vai trazer o seu envelopezinho com alguns trocadinhos. Até você também, né? Vai colocar ali, tá bom? E com isso nós vamos fazer a reforma do nosso templo. Os irmãos acreditam? Se a mente está fraco, mas se os irmãos acreditam, melhorou um pouco. Aqui tem uma carta de recomendação da Igreja Evangelista Assembleia de Deus, por onde passar. O irmão Gustavo está aí, né? O irmão Gustavo, lá está o irmão Gustavo, aquele homem zarrão lá, ó. Lá está ele lá. Deus abençoe, irmão Gustavo. Se quiser passar mais para frente, tem umas cadeirinhas meia larga para você sentar, tá bom? Pode ir mais para cá. O irmão Gustavo já foi missionário nosso na Argentina. Hoje ele está em São Paulo, e ele está voltando da Argentina aqui, e passou por aqui para nos ver. Que Deus abençoe, meu Gustavo. Está sozinho ou está com mais alguém? Está com um companheiro que está junto dele também. Que Deus abençoe. E temos mais alguém que nos visita? Não tem nenhuma carta, a não ser a carta do irmão Gustavo. Hoje tem pouca gente, está todo mundo aí na expectativa. Deixa eu ficar com expectativa, é bom você ficar com expectativa mesmo. Aliás, vocês, não é todos nós, já receberam, todos já receberam o envelopezinho? Quem é que não recebeu o envelopezinho? Tem alguém que não recebeu? Aqui em cima todos receberam o envelope? Todos. Pegaram, você não recebeu? Já recebeu o envelope? Todos já receberam? Marcos já recebeu? Todos, você já recebeu? Que beleza. Vocês aí já receberam? Moelis, que a sua casa quase cai em cima da sua cabeça. Já recebeu? Fala nisso, irmãos, precisamos reconstruir a casa desse homem que está ali, ó. Ela está caindo, senão eu tenho que alugar uma casinha para ele morar até nós ver se melhoramos a casinha dele. Se nós estamos construindo na África, se nós estamos construindo lá no Peru, se estamos construindo no deserto, se estamos construindo no Paraíba, se estamos construindo por aí, por que não vamos construir aqui para ele, para ajudar ele? Hein? Missão não se faz lá fora, não. Missão se faz aqui também. Mas eu preciso alugar uma casinha para ele. Eu não posso ver esse casal, a esposa doente, e ele sofrendo, ganhando um pouquinho só, e debaixo daquela casa, chove, fica com medo, pode dar um vento forte e derrubar a casa. Se os irmãos tiverem uma casinha aqui, não precisa ser muito grande não, sabe? Porque só ele e a velha dele, mais uma filha, né? Uma neta, né? 4 pessoas. 5 pessoas. Uma casinha não é preciso muito grande não. Não é muito grande também não. Uma casa que deixa dele se abrigar, tirar os tarecos dele ali dentro daquela casa e botar na casinha. E nós vamos dar o jeito em pagar o aluguel para ele, e ele vai ficando ali até que demos o jeito de arrumar a casinha dele, tá bom? Se os irmãos souberem de uma casinha não tão cara, mas uma casa que ajude nós a pagar esse aluguel por nosso irmão Elias, os irmãos, por favor, me avise. Eu quero mudar ele dali de dentro daquela casa, quanto mais antes possível, antes que o mal aconteça. Eu quero tirar ele ali dentro daquela casa, tá bom? Mas você já recebeu o seu envelope, irmão Elias? Recebeu o envelopezinho? Está bom. Então, pegue o envelope
e traga a sua oferta. Ele vende amendoinzinho aí na rua, alguma coisinha. Nós ajudamos ele com um pouquinho. Né? Ele é aposentado, ajudamos ele um pouquinho, mas é pouco. A esposa dele é diabética, pior que eu. Entendeu? Irmãos, e quem sofre dessa maligna enfermidade é gasta, que não é brincadeira. Entendeu, irmãos? Então, vamos ajudar aos nossos irmãos. A Bíblia fala especialmente aos domésticos da fé. Você já recebeu aí, moço? O envelope? Já recebeu? Já recebeu? Maravilha. Esse homem vende umas coisas bonitas lá, né? Um negócio para botar nos jardins ali. Beleza. Todos receberam o envelopezinho. Ninguém ficou por receber na galeria. Todos receberam também. Você não põe fora, viu? Isso aqui custou dinheiro. Você põe dentro da sua Bíblia e quando você abrir para ver, você campanha para a reconstrução do templo de Camboriú. Hein? Pode trazer oferta quando você tiver a oferta dentro do envelope. O dia que você quiser, o culto que você quiser. Isso aqui não é o dízimo e não é oferta missionária. Hein? Aí já leva de novo o envelope. Esse envelope vai ter circulação. Enquanto nós estiver construindo, o envelope vai passar pelos irmãos. Entendeu? Isso aqui não é dízimo. Isso aqui, hein? Pode colocar dentro do gasofilácio. Por isso já coloquei uma aqui e outra lá adiante. E falar nisso, eu já vou colocar a primeira oferta no gasofilácio. Aqui, ó. Essa oferta de R$1.000. Essa oferta, isso aqui foi o Alisson que se despediu, que vai embora para os Estados Unidos, mas deixou a promessa dele paga. Entendeu? Você, por favor, coloca ali dentro daquele gasofilácio ali, essa oferta do Alisson. Isso é para a reconstrução do templo. E os irmãos, quando trouxerem, lá já vai ter um gasofilácio, os irmãos podem trazer e colocar ali dentro. Entendeu? Se você quiser começar hoje, não tem problema. O envelope está na sua mão. Se você quer colocar o desse mês, já pode colocar. Não há problema nenhum, não é proibido não. Toda vez que você tiver, pode trazer. E o gasofilácio fica ali. Está vendo, pastor Silas? É colocado um aqui e outro lá na porta. Para os irmãos não saírem de lá para vir aqui. Mas eles usarem aquele lá também para essa finalidade. Está bom? Temos mais alguém para cantar o hino? Temos? Irmão Isaac e Marta vai cantar o hino. Depois eles cantarem o hino, eu vou então abrir a Bíblia e vou trazer uma palavra para a igreja aqui reunida esta noite. Está bem? Não foi tirado. Olha, então vamos fazer o seguinte. Já vou fazer outra coisa já. Vamos tirar a oferta já do culto. Vamos fazer a oferta do culto já. Os cooperadores aí, por favor, os que têm a salva, já passem por aqui. Enquanto eles cantam, nós vamos levantar a oferta do culto. Tá bom? Amanhã é reunião geral para todo obreiro, esposa de obreiro, vem tudo para cá. Que nós queremos fazer uma reunião maravilhosa aqui. Hein? Todos os recepcionistas aqui também, os que são porteiros, né? Todos compareçam aqui, por favor. E você, irmão, não atrase com o dízimo da casa do Senhor. Isto não é seu, é da casa de Deus, mas está com você. Você deve saber o que é do Senhor. Aleluia. Vamos ouvir então o hino que os irmãos vão cantar. E os irmãos já começam a dar a sua oferta para a obra da casa de Deus. Todo o dinheiro que você dá, tá? Agora, que se não for uma oferta especial para nós ajudar um doente ou socorrer uma pessoa, essa oferta vai para o caixa, essa vai para o caixa, e nós vamos colocar junto do dinheiro que vai para a reconstrução do nosso templo aqui em Camboriú. Que Deus abençoe. Os irmãos podem cantar o hino que você sentir no coração. Aleluia, louvado seja Deus. Queremos saudar a todos com a paz do Senhor, amém? Eu acho que nós merecemos um templo lindo, né? E novo. Louvado seja Deus. Aleluia. Também salve todos com a paz do Senhor. Aleluia. Vamos adorar o nome do Senhor. Nós não podemos viver sem este amor. O amor de Jesus. Aleluia. Ele nos amou primeiro. Por isso estamos aqui. Aleluia. Pois o ar que eu respiro é teu, minha vida.
a paz. Não sei viver sem teu amor. Aleluia. Pois o ar que eu respiro é teu. Minha vida em tuas mãos, Senhor. Aleluia. Se tornou uma canção de amor. No calor do teu carinho vi nascer a paz. Vou louvá-lo, seja onde for. Mostrarei ao mundo teu amor. Pois eu nunca imaginei gigante agora. Já estou vendo perto tua luz. Um calor enorme me envolve. É a chama quente de Jesus. Amor maior que conheci. Não sei viver, aleluia, sem teu amor. Pois o ar que eu respiro é teu. Aleluia. Minha vida é em tuas mãos, Senhor. Se tornou uma canção de amor. No calor do teu carinho vi nascer a paz. Não sei viver sem teu amor. Pois o ar que eu respiro é teu. Minha vida é em tuas mãos, Senhor. Se tornou uma canção de amor. No calor do teu carinho vi nascer a paz. O louvá-lo seja onde for. Mostrarei ao mundo teu. Aleluia, é só Jesus. Aleluia, aleluia.
e agradecemos ao Senhor. Aleluia. Peço que os irmãos ponham-se de pé agora para fazermos uma leitura na Bíblia. O capítulo de número 11 de São João, o versículo de número 17 ao versículo de número 44. É uma leitura bem extensa, mas é uma leitura que vamos extrair daqui alguma coisa importante para nós nesse culto. Quando Jesus chegou, já jazia 4 dias que Lázaro havia sido enterrado. Betânia estava cerca de 15 estádios de Jerusalém, e muitos judeus tinham vindo visitar Marta e Maria para consolá-la acerca de seu irmão. Ouvindo Marta que Jesus vinha, saiu-lhe ao encontro. Maria, porém, ficou em casa. Disse Marta a Jesus: Senhor, se tu estivesses aqui, meu irmão não teria morrido. Mas ainda agora sei que tudo o que pedires a Deus, Ele te concederá. Disse-lhe Jesus: teu irmão há de ressuscitar. Respondeu Marta: eu sei que ele ressurgirá na ressurreição do último dia. Jesus lhe disse: eu sou a ressurreição e a vida. Quem crê em mim, ainda que esteja morto, viverá. E todo aquele que vive e crê em mim, nunca morrerá. Crês tu isto? Disse-lhe ela: sim, Senhor. Creio que tu és o Cristo, Filho de Deus, que havia de vir ao mundo. Depois que ela disse isso, voltou e chamou Marta, e chamou Maria, sua irmã, em particular, dizendo: o mestre está aqui e te chama. Quando Maria ouviu isso, levantou-se depressa e foi encontrar-se com Jesus. Ora, Jesus ainda não tinha entrado na aldeia, mas estava no lugar onde Marta a encontrara. Quando os judeus que estavam com Maria em casa e a consolavam, perceberam quão rapidamente ela havia se levantado e saíra, seguiram-na, supondo que ia ao túmulo para chorar ali. Quando Maria chegou ao lugar onde Jesus estava e o viu, caiu-lhe aos seus pés, dizendo: Senhor, se tu estivesse aqui, meu irmão não teria morrido. Jesus, vendo a chorar, e também chorando os judeus, que com ela vinha, comoveu-se profundamente em espírito e perturbou-se. Perguntou ele: onde o puseste? Responderam: Senhor, vem e vê. Jesus chorou. Então disseram os judeus: vede como o amava. Mas alguns disseram: não podia ele, que abriu os olhos ao cego, fazer também que este não morresse? Jesus, comovendo-se profundamente outra vez, dirigiu-se ao sepulcro. Era uma gruta com uma pedra posta sobre ela. Disse Jesus: tirai a pedra. Disse Marta, irmã do morto: Senhor, já cheira mal, pois é o quarto dia. Então Jesus disse: não te disse que se creres verás a glória de Deus? Tiraram então a pedra e Jesus, levantando os olhos para o céu, disse: Pai, graças te dou porque me ouviste. Eu sei que sempre me ouves, mas eu disse isso por causa da multidão que me rodeia, para que creiam que tu me enviaste. Tendo dito isto, Jesus clamou
em alta voz: Lázaro, vem para fora. O morto saiu, tendo as mãos e os pés enfaixados, e o rosto envolto em um lenço. Disse-lhe Jesus: desatai-o, deixai-o ir. Os irmãos podem sentar com as suas Bíblias, pode fechar a Bíblia também. Aleluia, são 9:04. A expectativa que para nesse culto hoje é uma expectativa, parece que horrível, de pavor, entendeu? Hoje aqui parece uma expectativa horrível, tudo silêncio. Parece que como que o mesmo silêncio que estava lá, só que havia uma diferença. Havia soluços lá quando o Lázaro estava morto. Havia um silêncio, porque onde tem morto não deve haver muito barulho. Há um respeito ao cadáver, ao defunto. Então parava um silêncio, mas algum soluço. Há pouquinhos dias nós assistimos um funeral de uma pessoa que a sua mãe estava ali, todos que chegavam soluçavam, choravam, os outros em silêncio. Ninguém costumava estar cantando, estar gritando, estar negociando, estar falando, tudo em silêncio. Cada vez que entrava um parente, o silêncio era maior, porque aquele que entrava já ia lá consolar aquele que perdeu o seu querido. Entendeu? Mas havia uma expectação. Quando souberam que Jesus vinha, havia uma expectação. Será que ele vem? Será que ele vai demorar? Será que ele chega? E todos estavam na expectativa, porque Jesus foi avisado que Lázaro estava doente. E certamente avisaram que ele já estava vindo. Então aquela expectativa assim, hoje está aqui uma expectativa assim. Cada um quer ter que terminar o culto logo para poder saber as notícias que está acontecendo no Brasil. Não se preocupe, irmão. O Brasil está nas mãos de Deus. Quem ganhou, ganhou. Quem perdeu, perdeu. E acabou a história. O mundo continua. Nós continuamos a viver. O Senhor é dono de tudo. Ele está na rédea de tudo, irmãos. Entendeu? Ele está na rédea. A sua parte você fez. Eu fiz a minha parte. Nós fizemos a nossa parte. O mais, deixa Deus trabalhar. Deixa Deus trabalhar, entendeu? Vamos orar para que Deus abençoe, para que Deus ajude. Mas não se preocupe, não se apresse em sair do culto enquanto não terminarmos de explanar a palavra do Senhor. A hora que sair, então ali fora, você pode ligar o seu celular, você pode escutar o rádio, você pode sair, e ali fora já tem as notícias para você. Até aqui dentro está chegando, entendeu? Mas não se preocupe, não tire a atenção do culto. Quantas vezes Jesus falou nesse trecho da Bíblia? Quantas vezes? Hein? Os irmãos já meditaram aqui em São João. Nesse trecho, Jesus reportou-se, falou 4, 5, 6, 7, 8 vezes. O capítulo, os versículos foram de 17 a 44. E nesses tantos versículos, aqui está, Jesus falou só 8 vezes, falou pouco. Jesus não falou muito, falou pouco, mas fez muita coisa. A coisa maior que Jesus fez foi uma palavra bem curtinha. Não fez oração de derrubar os prédios em volta de si. Segundo o que a gente conhece, eu estive lá na sepultura de Lázaro, eu estive lá, eu tinha tido um sonho antes, o que que era aquilo, e eu fui para ver Betânia, eu quero ver se é o que eu sonhei, entendeu, irmãos? No sonho Deus me mostrou para mim o Lázaro, me mostrou ele como estava enfaixado, mostrou o tamanho dele. Ele era uma pessoa de cor morena, uma pessoa de cor clara, entendeu? Ele era alto, não era uma pessoa pequena. Mas a sepultura, onde ele era, é um lugar difícil de entrar. E eu entrei até lá. Eu fui para ver como entrei na sepultura de Jesus, segundo a história diz, porque já faz 2000 anos. E lá em Jerusalém tem 2 túmulos de Jesus. Tem um que a Igreja Católica consagrou, mas tem um outro no Jardim do Horto. Eu acredito que é aquele que eu tive lá. Naquele que está um comércio grande, eu não estive lá. O que que manda lá? Os padres.
Lá tem que vender tudo quanto é coisa de amuleto. Para entrar lá tem que pagar. Tem que comprar uma porção de coisa. Mas lá é diferente. Lá teve um guarda que até se aborreceu comigo. Entendeu? Porque quando chegamos ali, abrimos a Bíblia e fomos orar, e fomos ler a palavra, até fazer um culto ali no horto. E ele chegou, só olha, vocês parem logo, porque tem outro grupo que está chegando. Eu disse, até aqui eles perturbam a gente. Até aqui, onde a gente vem ver o lugar que Jesus foi sepultado, até aqui, ainda perturba a gente. É, mas eu entrei até lá, vou ver como é que era. Entrei onde Jesus, segundo diz, né? Onde Jesus nasceu, como é que era o estábulo? Estive até lá também, entendeu? Estive onde Jesus foi amarrado e foi surrado. Onde Pedro negou a Jesus, lá está um símbolo daquilo tudo lá. Estive lá na casa onde Jesus tinha serraria, mas o seu pai é marcenaria. Que trabalhar com seu pai, olha aqui, ali tem uma igreja, cada lugar tem uma igreja católica. Infelizmente deixaram, entregar tudo para a idolatria. E eu perguntei para o Judas assim, por que vocês fizeram isso? É assim, por causa do dinheiro. Porque nós vivemos de turismo. E sabe o que é que eles disseram? Vocês cristãos se atrasaram de vir. Vocês se atrasaram. A igreja, os evangélicos se atrasaram, não vieram. Agora que despertaram para fazer caravanas para vir, os outros chegaram na frente e tomaram lugar de tudo. Por isso, irmãos, o atraso na nossa vida de evangelizar, de ir, pode causar grandes prejuízos, e depois leite derramado, não adianta chorar por ele. Acabou a história. Nós deveremos ser mais ativos. Deveremos ser mais ativos. Nós somos muito acomodados. Você que está me ouvindo pelo rádio, pela internet, você deixou de ir à igreja para ficar em casa. Ainda bem que tem um rádio que você escuta o programa, e a internet, que hoje está se tornando um cômodo para os crentes não gastarem um pouquinho de gasolina para pegar o seu carro e enfrentar a estrada para ir até o templo. É melhor ficar em casa então, porque em casa não dou nem oferta. Mas o lugar onde Deus se manifesta e ouvir uma palavra é para ver os irmãos. Por que vamos ao templo? Para encontrarmos com a nossa família, com os irmãos. É a nossa família, é o encontro fraternal que nós encontramos cada vez que vemos o culto. É o encontro fraternal, é o prazer que nós temos de ver o irmão e apertar a mão e ter o prazer de dizer a paz do Senhor. A igreja primitiva não tinha esse privilégio, porque não tinha templo para se reunir. E quando se reuniam para orar, era em cavernas. Era em cavernas. E quando encontrava um irmão, é mesmo que encontrar uma bola de ouro. Era a maior alegria do mundo. Quando via o irmão. Mas não podiam parar muito tempo para conversar. Eles tinham senha para conversar. Porque eles eram procurados, eles eram perseguidos. Era uma coisa terrível. Hoje, irmãos, nós fugimos do crente para não encontrar ele. Fugimos para não encontrar ele. Para não ter o trabalho de dar a paz do Senhor para ele. Aleluia. Ou não encontramos, não queremos encontrar. Porque a nossa vida, a nossa situação, a nossa postura não está de acordo. Será que ele vai me dar a paz do Senhor? Ou vai dizer assim, a paz do Senhor? Tem alguém que não diz mais a paz do Senhor, a paz. Só a paz. Não quer falar mais nem Jesus, a paz do Senhor Jesus. A paz! Temos que ser crente completo. Não podemos ser crente pituco. Crente envergonhado, aquele que se vergonha do meu nome aqui. O Deus se vergonha de lá com os anjos no céu. É a coisa mais linda aqui na terra, é nós se comunicar e dizer, tu é o meu irmão, eu tenho paz contigo, a paz do Senhor. Aleluia. Lá estava a situação. A Marta foi esperar Jesus fora da aldeia. É
Ela não estava dentro da aldeia, ela não esperou Jesus chegar lá na sua casa. Ela foi esperar fora. Você vê que ela está com tanta vontade de ver Jesus, que ela não esperou Jesus entrar na aldeia. Ela foi esperar fora da aldeia. Interessante que ela disse, se tu estiveras aqui, o meu irmão não teria morrido. Mas tu tudo pode fazer. Ela disse, tudo é possível. Tu pode tudo fazer. Aí Jesus disse, teu irmão há de ressuscitar. Aí ela não creu. Se Jesus podia fazer tudo, ela tinha que aceitar que Jesus ia ressuscitar seu irmão. Mas ela disse, eu sei que ele vai ressuscitar. Mas é na ressurreição do último dia. É lá longe. Não é agora. Mas Jesus disse, teu irmão vai ressuscitar. Porque eu sou a ressurreição e a vida. Eu sou a ressurreição e a vida. E Jesus continua. Se encontraram, os judeus choravam. A Maria também saiu para se lamentar, porque a Marta disse, olha, o mestre está aí, te chama. Eu não encontrei, não está escrito na Bíblia que Jesus disse para Marta, vai chamar tua irmã Maria. Mas Maria disse, o mestre te chama. O mestre te chama. E ela foi e disse as mesmas coisas que Marta tinha dito. Se tu estiveres aqui, o meu irmão não teria morrido. Mas ele disse, olha, eu sou a ressurreição, minha vida. Teu irmão há de ressuscitar. Aí Jesus disse assim, onde puseste? Ele disse, vem ver. E Jesus foi para ver onde estava. E ali, os judeus, tudo chorando também, naquela comoção. E Jesus então continuou falando. Falou a primeira vez. A primeira vez, teu irmão há de ressuscitar. Segunda vez, eu sou a ressurreição e a vida. A terceira vez, onde puseste? Palavrinhas curtas, onde puseste? Jesus sempre quer saber, meus irmãos. Ele sabia. Jesus não precisava perguntar onde puseste. Ele era homem como nós, mas ele era onisciente. Ele já sabia onde estava Lázaro. Mas ele disse, onde é que vocês puseram ele? Aí eles disseram assim. Então disseram, vem e vê. Diz que Jesus chorou. Os outros choraram. E Jesus chorou. Por que Jesus chorou? Alguém diz que Jesus se comoveu porque os judeus estavam chorando também. Jesus aqui chorou duas vezes. Ele não chorou uma vez só não. Ele se comoveu duas vezes. Entendeu, irmãos? Jesus chorou. Será que por que ele chorou? Será que ele chorou de tristeza? Será que ele chorou porque Lázaro tinha morrido? Será que ele chorou porque os judeus estavam chorando também? Porque Jesus chorou, não sei. Mas que ele chorou, chorou. Entendeu? Os irmãos já viram no culto como é que é um culto sem lágrima? Hein? Você já pensou que é um culto sem lágrima? Uma oração sem lágrima? Você já viu como é que é? Um culto sem lágrima, uma língua estranha sem lágrimas? Quantas vezes se vê uma pessoa falar língua estranha, mas derrama lágrimas? A lágrima, irmãos, ela mexe com o coração de Deus. A Bíblia diz que Deus se comove. O seu coração não suporta o quebrantamento de um dos seus filhos. Aleluia. Quer lhe sentir Deus se aproximando de você? Na tua oração dura, na tua oração que o céu se tornou de bronze? É quando você começa a sentir uma comoção e dá vontade de chorar. É nesta hora que o Senhor começa a se aproximar de você. A sua alma, o seu espírito começa a sentir a presença de Jesus. Nada melhor do que chorar aos pés do Senhor. Derramar lágrimas. Lágrimas de alegria porque Jesus está chegando. Lágrimas de arrependimento. Lágrimas de humildade. Jesus ouviu minha oração. Você já viu como quando você tem uma oração pesada e você
fica orando e fica apresentando tanto argumento e nada sai. Tudo parece que é bronze. O céu se tornou difícil de atravessar a oração. E você procura na sua imaginação tanta coisa. Mas de repente, você começa a falar: Jesus, Jesus, Jesus. Parece que o teu assunto esgotou. O teu argumento esgotou. Você não tem mais a tua agenda ali, que está escrito os pedidos que tu fez, esgotou. Você fez a lista e terminou. Aí você para. Não tem mais o que pedir. Não tem mais o que orar. Você já orou por tudo. Já fez a reação toda, está muito bonita. Nada chegou. Mas de repente você começa: Jesus, oh Jesus, Jesus. Quando você começa a expressar o nome Jesus, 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 de repente entra um quebrantamento em você. Dá aquela vontade de você chorar. E é nesta hora que o Senhor está se aproximando de você, como um coração quebrantado, e o Senhor não suporta as lágrimas, Ele senta junto de você, ou Ele se joelha, e Ele diz assim: eu sou o consolo, eu sou o caminho, eu sou a verdade, eu sou a vida. O que deseja? Por que choras? Jesus um dia disse: por que choras, mulher? Por que choras? Ela tinha argumento de chorar, disse: porque levaram o meu Senhor. Eu não sei onde puseram, se tu sabes, me diga por favor. Jesus disse assim: eu sou eu que falo contigo. Não é possível ser tu. Aí ela reconheceu, quis tocar em Jesus. Ele disse: não toques em mim. Eu ainda não subi ao Pai. Não me detenhas. Mas vai. Vai lá aos teus irmãos e aos meus irmãos e avisa que eu ressuscitei. Que eu ressuscitei. Vai. E diz que ela foi e anunciou: eu vi o Senhor. Eu vi o Senhor. Eu estava lá, fui buscar o seu corpo para embalsamar. E ele estava lá, eu pensava que era um hortelão. Eu vi um anjo. E olha aqui, o Senhor falou comigo. Ele disse que eu viesse avisar vocês que ele vem também ter um encontro com nós. Aleluia. Nada melhor, irmão, que ter um encontro com Jesus. Um certo dia estava todo mundo reunido num determinado lugar. Estava aquela angústia. Todo mundo esperando alguma coisa e nada de solução. E de repente Jesus aparece e diz: paz seja convosco. Aleluia. E diz que houve uma alegria tão grande. Jesus chegou, entrou de portas fechadas na reunião e deu a saudação para os discípulos: a paz seja com vocês. Como quiser, tudo vai bem. Eu estou vivo, estou aqui, eu vim aqui para consolar vocês. Eu quero conversar com vocês alguma coisa. Mas a reunião terminou. Foram embora e a notícia correu: Jesus apareceu na reunião, Jesus esteve na reunião, Jesus esteve no culto, Jesus esteve no culto. Eu não acredito. Teve um que disse assim: não acredito. Só que eu vejo e olha. E eu, para acreditar, preciso tocar nas suas mãos, vim tocar no seu lado, tocar aí na sua cabeça, não teve os espinhos, para eu acreditar. Mas outro dia Jesus estava reunido aí, estava lá o incredulão lá. Jesus entrou e disse: a paz seja convosco. Aí aquele camarada debulhou-se, entregou-se a sua vida e se debulhou aos pés do mestre e disse: Senhor meu e Deus meu, ó Deus, por que me viste, creste? Mas bem-aventurado aquele que não veio, mas crê. Irmão, nós somos mais aventurados de todos, porque não vimos, mas cremos. Nós sentimos.
Nós somos os crentes que Jesus está em todo culto e toda reunião com nós. Ele só se faz presente na reunião de murmuração, de contenda, de palavrões, de xingação, de pilhérias. Aí Jesus não está, mas ele manda o anjo. Vai lá para assistir a reunião deles lá. Vê o que eles estão fazendo. Hein? Mas mesmo assim a presença dos anjos estão conosco. Aleluia. Mas para levar um relatório perante o Senhor. Levar um relatório. Que tipo de relatório Jesus está recebendo dos anjos que nos assistem? Porque são ministros de Deus a nosso favor. A nosso favor. Você pensa que às vezes você está no lugar, pensa que está sozinho. Ah, está alguém lhe assistindo. Quando você pensa que até é um tormento, tem gente que se arrepia todo. Quando sente um arrepio assim, meu Deus, o que, é isso? Parece um morto que está por aqui. O Jó disse também, eu senti um arrepio. Quando eu estava a meditar, eu senti um arrepio. Mas aquela voz falou comigo. Ezequiel estava em determinado lugar. O Senhor chegou e pegou ele pelo cabelo. E levou ele lá para um determinado lugar. Diz que o Espírito Santo pegou ele pelo cabelo. Vem, vem cá, quando tu não quer, diz, eu quero te levar para tu ver o que está acontecendo. Aleluia. Palavra sexta. Eu sei que sempre me ouves. Foi a sexta palavra. Eu sei que tu sempre me ouves. Ele fez aquela oração com o Pai. Pai, eu sei que tu sempre me ouves. Nunca deixaste me ouvir. Mas também ele não disse, olha, eu quero que tu faça isto, que tu faça aquilo, que tu faça aquilo outro. A Bíblia não diz. Ele só para que eles saibam que eu estou contigo. Hein? Para que eles acreditem. Ele chegou mais adiante, a sétima palavra. Lázaro, vem para fora. Foi a palavra que ele disse, a sétima, Lázaro, vem para fora. Mas ele disse isso porque ele falou do Pai. Eu estou pedindo a ti para que eles saibam que eu sou a ressurreição e a vida. Faça isso para que eles saibam disso. E ele chegou e disse, vocês tirem a pedra. Tirem, faça parte de vocês. E ele deu aquele grito de autoridade. A vida chegou, a morte saiu, a vida entrou em ação, e alguém viu Lázaro se movimentar, mas como ele estava embrulhado e não podia se movimentar, Jesus disse, desatai-o, soltai-o, deixai-o ir, solte as ataduras do morto. O trabalho maior eu fiz. O trabalho fácil de vocês foi tirar a pedra. O trabalho de ressuscitar é comigo. O outro trabalho é com vocês. Desataio agora. Eu não vou lançar a mão do defunto para tirar ataduras dele. Isso é com vocês. Desataio. Deixai-o ir. Aleluia. Foi a última palavra. Desataio. Deixai-o ir. Irmãos, Jesus sabe onde nós estamos. Jesus muitas vezes está dizendo para nós, sai daí dessa situação, vem para fora, sai deste negócio, não te complica aí trancado dentro de uma caverna, não fica aí sem vida, sai deste lugar, que aí é lugar de morto, não é lugar de vivo, sai daí. Irmãos, quantas vezes você escuta no seu ouvido espiritual Jesus sussurrar no teu subconsciente, tem lugar que você está, que vem aquela voz, e este lugar não é teu lugar,
sai daí. E o apóstolo Paulo diz assim: povo meu, sai daí para fora, deixai as coisas e eu vos receberei. Sai do meio dele, sai. Quando Deus quer nos usar, nós temos que sair de coisas que muitas vezes nós estamos presos, estamos atados. E Jesus diz: sai daí para fora, aí não é teu lugar, eu quero ter um encontro contigo, eu quero conversar, eu quero dar um trabalho para ti, eu quero te usar, mas sai daí. Se Jesus ressuscitasse Lázaro, ele ficasse lá, que glória teria? Continuava dentro de uma caverna, embrulhado em panos, nada aconteceria de importante, mas teve que sair. Depois de sair desatado, desembrulhado, deixa aí agora. Agora ele vai ser o espanto do povo. Agora o meu nome vai ser glorificado. Agora o meu nome vai ser exaltado. Porque esse estava morto e ressuscitou. Porque eu sou a ressurreição e a vida. Para Deus nos usar, irmãos, nós temos que deixar as ataduras. Mas muitas vezes, pastor, se nós não soubemos nos desatar a nós mesmos, precisamos outros desatar-nos. Precisa deixar Deus usar outros. Um crente muitas vezes não sabe se desvencilhar de coisas que está lhe prendendo, lhe amarrando a sua vida. E quanto mais se mexe, mais se embrulha. É igual a mosca na teia de aranha. Quanto mais se bate, mais se embrulha. Tem que alguém vir e tirar aquela mosca daquela teia de aranha, porque ela se bate e não sai. O resultado é a aranha sugar o suco da vida daquela mosca, porque não sabe sair. E nós, pela mesma maneira, com os ressuscitados por Cristo, nós temos que desembrulhar muitas vidas de coisas que nós estamos vendo, as ataduras que está lhe prendendo dele se movimentar, dele ir, dele testemunhar, dele pregar, dele ajudar, dele cooperar, dele contribuir, dele evangelizar. Está preso. Então nós vemos para a palavra, é nós que temos a responsabilidade de desatar muitas pessoas, de desembrulhar ele de certas coisas. Tem crente, irmão, que não sabe que isso é mal, que isso é ruim, que isso não serve, que Deus não se agrada. Quantos crentes já velhos dizem assim: pastor, será que isso faz mal? Será que isso tem importância? Será que isso é pecado? Precisa de alguém para tirar a atadura e até tirar a venda dos olhos para ver. Abre os olhos dele, Senhor, para que ele veja, como diz o profeta, para o moço que ficou com medo. Mas o profeta via anjos. Abre os olhos dele para ver. Somos crentes e às vezes não temos tido, não estamos tendo visão nenhuma. Estamos com nossos olhos vendados. Não enxergamos nada. Somos nominal. Somos cristãos sem autenticidade, sem experiência com Deus. Nós precisamos passar a ter experiência de um Deus que se comove, de um Deus que chama, de um Deus que manda, de um Deus que ordena, tira a pedra, de um Deus que diz: sai para fora, e de um Deus que diz assim: desatai-o, deixai-o ir. O Lázaro só foi bênção depois que ele foi. Que o povo ouviu, mas esse não era o que foi sepultado. Mas interessante, irmãos, é que quando Jesus precisou de Lázaro, Lázaro não compareceu, Lázaro não estava. Lázaro não estava. Essa é a ingratidão de muitos de nós. Na maior necessidade que se faz necessário para ampliarmos o reino de Deus, Deus precisa
da nossa presença, da nossa palavra, da nossa voz, da nossa decisão. E nós não estamos. Saímos. Ficamos alheios às coisas que acontecem. Você não está sentindo que a igreja está eminente a passar por problemas sérios? Você não está vendo o sermão embrulhado em certas coisas por aí? Você vai deixar ele a si mesmo? Você não vai ter coragem de ajudar a desembrulhar ele de certas coisas que está acontecendo, também por respeitos humanos? Por respeitos humanos, você não vai dizer nada para ele. Não tem coragem de abrir esta boca santa e dizer: olha, irmão, isso aí, Deus não gosta disso. Deus não está nesse negócio. O Davi estava cego. Porque quando Davi se levantava de madrugada e chorava e molhava o seu travesseiro, Deus era com ele. E ele fazia vontade do Senhor. Mas quando ele começou a ficar dormioco demais e confiar em si mesmo, e se levantar tarde e começar a passear na sacada do palácio, virado para a praia, começou os seus olhos a olhar e a ver as mulheres se banharem. E a Bíblia diz: guarda os teus olhos, põe um guarda na porta dos teus olhos. Hein? Se o teu fraco é os teus olhos, põe guarda nele. Põe guarda nele. E o Davi então se aproveitou, porque tinha poder nas suas mãos. Tinha poder nas suas mãos. Poder de persuasão. Não vai me ligar, porque eu tenho poder sobre ele. Eu mando, eu faço. E tudo está certo. Mas de repente, irmãos, chegou um profeta. Cuidado na chegada do profeta. Tem muita gente que tem medo de profeta quando se aproxima. Pastor, vem cá, irmão, eu quero dar um recado para ti. Ih, que recado será? Hein? Eu tenho uma mensagem para ti. Ih, que mensagem será? Porque nós gostamos sempre de ouvir aquelas mensagens. Meu servo, tu és uma bênção. Meu servo, eu te amo. Meu servo, a tua coroa é deste tamanho. Tem profeta mentindo. Profeta sendo levado por respeitos humanos. Não tem coragem de entregar uma mensagem igual o profeta entregou para Davi. Lançou uma parábola. E o Davi caiu direitinho, porque ele era o poderoso. Esse camarada precisa morrer. Precisa morrer. É. Esse camarada és tu. Eu és tu. Tu não tinha poder nas suas mãos para tanta coisa. Tu cometeste pecado miserável. Mataste os maridos. E tomaste a mulher dele. Tu tendo direito de tanta coisa. Aquele só tinha uma nuvininha. E tu ainda tomasse. És tu. Aí ele teve que pagar o preço. Pagar dois preços: do arrependimento e do choro e da humilhação, e o prejuízo de perder o filho. Deus puniu, perdoou, mas cobrou. Perdoou, mas cobrou. Sai para fora. Foi o que Jesus falou para o morto: sai para fora. Quantas mensagens temos pregado aqui para a gente sair, cair fora desse negócio que está desagradando a vontade do Senhor? Mas nós estamos amarrados. Mas nós estamos com autoridade, irmãos, para desatar esses defuntos ressuscitados. Esses defuntos que fazem aí, sentados nos bancos da igreja. Muitas vezes tem cadáver aqui dentro, embrulhado, envolto em pano, que precisa desatar ele.
para poder ele sair e se desvencilhar de coisas que está dando prejuízo à presença do Senhor. Jesus não tocou nele. Quer dizer, vocês têm que fazer isso aí. É vocês que têm que fazer isso aí. Eu não vou tocar no defunto. Mesmo ressuscitado, não vou tocar nele. Nem a paz do Senhor apertar a mão dele, eu vou dar. Mas vocês deixem ele ir. Desatai-o e deixai-o ir. Aleluia. Ou você acha que Jesus não é o mesmo? Que Jesus é aquele que já foi, mas hoje não é? Hein? Quantas vezes estamos pensando, Jesus não está conosco porque não ressuscita o morto? Irmão, para que mais cadáver que nós quando estamos no pecado, irmãos? Hein? O homem no pecado é um cadáver que cheira mal. O maior milagre da vida e a maior maravilha é uma pessoa se converter ao Senhor, se arrepender, aceitar a Jesus como Salvador. Porque o Lázaro voltou a adoecer e morrer. O Lázaro ressuscitou, mas um dia adoeceu e morreu, e pronto. Mas a alma, o ressuscitado espiritualmente, o seu espírito é eterno, e ele vai viver para toda a eternidade. Aleluia. Por isso se faz necessário nós estarmos na casa do Senhor e estar aqui para ouvir Deus falar conosco, através do cântico, através da mensagem pregada. Olha aí o garoto aí, o moço aí, hein? Ou é preciso estar sempre trazendo gente de fora? Agora tem que estar preparado para vir, porque de repente eu digo, é você que vai pregar. E não quer se trazer ninguém aqui para o púlpito desprevenido. Tem que ter gente que está com a Bíblia na mão e mostre que eu sou uma pessoa entregue nas mãos do Senhor para Deus operar. Eu disse, tens uma mensagem para entregar? Se apurou um pouquinho, mas vou pregar. Entendeu? Deus usa nós quando nós estamos dispostos e conhecemos e lemos e meditamos. Nós sempre temos uma palavra. Um certo dia, depois que Jeremias saiu do calabouço, tens uma palavra de Deus para mim? Tenho sim. Tenho uma palavra, sim, diz o Senhor. Aleluia. Que bom, irmãos, se nós fôssemos crentes para crer no que pregamos. Para os irmãos crerem naquilo que pregamos. Isaías teve razão. Quem deu crédito à nossa pregação? Quem deu crédito à nossa pregação? Pregamos, pregamos, pregamos. Sai do culto, continua a mesma coisa. Daqui a pouquinho vem, a situação se complica. Não é verdade? E aí que é cobrado o pastor. Essa semana foi uma semana de calamidade para mim. Tem que resolver o problema. Mas você não sabe o que isso não pode fazer. E agora fica a gente com as pernas inchadas, com vontade de descansar, mas tem que estar ouvindo para ver se dá, de fazer um julgamento na altura para salvar as pessoas. Porque não queremos perder ninguém. O diabo vem para matar, roubar e destruir. Hein? Mas quando a gente fala, entra aqui e sai por aqui. Mas chega a hora do aperto. Quando nós queremos desatar as pessoas, não sei se Marta ou Maria disse, Senhor, cuidado, porque ele ainda está com as marcas da ferida no corpo dele. Será que não vai sair a pele junto com a atadura? Está cheirando mal. O cadáver já estava cheirando mal, a pele já estava soltando do seu corpo, já tinha entrado em estado de putrefação. Mas Jesus disse, vocês têm que fazer isso aí, ó. Se está cheirando mal, eu não sei, se vai sair a pele, não sei, mas tem que desatar. Tem vezes, pastor Cílio, que nós para desatar a pessoa e deixar isso, sai a pele mesmo, dói, esfola um pouco, mas se faz necessário fazer isto, porque a igreja do Senhor Jesus é uma pessoa santa, imaculada, divina, é do Senhor, e cada um de nós somos membros do corpo de Cristo, e nós queremos ir para o céu. Não aceitamos que o diabo venha para cá roubar aqui dentro do nosso aprisco as ovelhas. Mas não podemos deixar cadáver fedendo aqui dentro também. Temos que gritar, ei, sai para fora. Jesus não
Não fui no sepulcro para brincar. Ele mandou tirar a pedra, não foi para brincadeira. Foi para falar e dar a vida. E quando nós pregamos aqui, exortamos, não é para brincadeira. É para solucionar problema. É para acordar alguém que está dormindo. Alguém que está cego, que não está vendo mal. Temos que ter sensibilidade de sentir o tropel do malvado lobo que vem para causar problema no meio do aprisco das ovelhas do Senhor. Vamos levantar, vamos fazer uma oração, agradecer a Deus, porque tivemos uma oportunidade de estar na casa do Senhor mais uma vez, para cultuar o nome do Senhor, que é digno de toda honra e de toda glória. Quero convidar alguém para vir aqui na frente. Tem alguém, meus irmãos, que quer uma oração? Tem alguém que deseja aceitar a Jesus como Salvador? Tem alguém que quer um socorro nesta hora de aperto? Tem alguém precisando que nós ore para que Deus te fortaleça e tu vencer a tentação que estás atravessando? Que tamanho é o teu problema? Eu não te é dito que tu verás a glória de Deus? Que tamanho é a tua luta? O nosso Deus é maior que a luta. Que tamanho é o teu sofrimento? O nosso Deus veio para te trazer consolo. Ele tem uma palavra de ajuda para você. Que tamanho é a tua amargura? O Senhor é doçura. A sua palavra é maravilhosa. Não te é dito que se tu crer, tu vai ver a glória se manifestar na sua vida. Sai para fora. Vem. Porque Jesus está aqui para te prestar a bênção que você precisa. Então é a bênção que você merece. Que nós não merecemos. Não temos mérito nenhum. Mas é aquilo que nós necessitamos. Nós precisamos de uma mão amiga. Precisamos de oração. Precisamos de socorro. Nós precisamos de tomar uma decisão também. Precisamos deixar a mão do Senhor penetrar, a voz do Senhor penetrar em nós, e nós nos desvencilharmos de coisa que está nos prendendo, amargura na vida, no coração. Sai dessa situação, sai desta amargura, sai dessas queixas, sai dessas reclamações, sai para fora. Aleluia, vem para o meio, vem, vem. Vem, porque aqui tem um povo que vai te ajudar. Este povo vai orar por ti. Este povo vai orar e expulsar esta atadura terrível que está te prendendo de tu andar, de tu caminhar, de tu louvar, de tu glorificar, de tu abençoar os outros. Aleluia. Vamos orar para Deus nos abençoar. Aleluia. Sai do seu lugar, irmão. Nós vamos orar por você. Se tiver alguém para voltar para Jesus, escuta aqui, irmãos. É uma nota muito triste que eu vou dar. Muito triste. Mas antes disso, eu quero dizer aos nossos auxiliares, cooperadores, que amanhã nós temos uma grande reunião. Terça-feira, a consagração dos obreiros. Muito obrigado por sua atenção. Está dispensado o rádio. Irmãos. Está dando conselho, e a pessoa saindo daqui para outros lugares. Não, lá não, aqui não dá mais. Está, eu vou me esconder em outro lugar. Duas semanas passadas, situação de um dos membros da igreja tocando, e lá se foi. Lastimado, estamos chorando com a família. Está hoje a perda de um menino de 16 anos. Que lástima! Que lástima! Filhos de gente que ora, que busca a Deus. Filhos de funcionários. Mas ontem, pastor Sila, a mesma coisa se repete com dois rapazes. Dois rapazes, filhos de obreiros. Filhos de pais crentes na igreja, servindo ao Senhor, na frente do templo, um mata o outro. Filho de crente com revólver na mão.
dando tiro fácil. É mesmo que matar uma galinha, um passarinho, quando eu matava passarinho com uma pelotada. Achava aquilo tão importante, eu era certeiro. Mas a polícia não poupou o outro e matou também. Hein? Será que Deus não está fazendo justiça, não? Será que Deus não está falando forte para acordar essa nova geração? Hein, irmãos? Por favor, não reclame de não chamar a atenção dos adolescentes de mocidade e dizer: isso não está certo, meu filho. Antigamente não era assim. Fomos criados num regime tremendo de santificação. Hoje temos que engolir coisas e não podemos falar. O que é isto? Aí nós vamos estar incluídos lá no que Jesus falou: conheça as suas obras. Eu sei que tu és zeloso, mas tu tolera esse, tolera aquele. Fica tolerando coisa aí, eu tenho contra ti. Que fica deixando as coisas passar. E não é isso que Deus quer com nós. Quando nós pregamos a palavra, parece que ela se torna dura. Mas quando nós aceitamos, ela vai fazer um trabalho tão excelente na nossa vida. Procura a engolir hoje a comida com amargura, para amanhã você não ter que chorar as lágrimas, porque fui ingrato e não recebi a palavra. Aí, ó, o obreiro telefone diz: agora, pastor, como é que eu vou velar dois cadáveres na igreja? Filho de crente, e se não velarmos na igreja, é aquela questão, os filhos. Meu Deus, o que vamos fazer, meus irmãos? O que vamos fazer, irmãos? Se nós pregamos, se batemos, exortamos, falamos, mas não querem ouvir. E o diabo ceifando vida por aí. Tira nesse, tira naquele, bebe esse, fuma esse, acaba com aquele, fica se desgraçando por aí. E Jesus aqui no nosso meio se manifestando, esperando. Porque ele tem bênção para dar. Vamos ver a vigília que a mocidade esteve. Foi uma maravilha. Todos receberam alegria do céu. Aqui é lugar melhor. É preferível estar aqui ouvindo esse velho falar dessa maneira do que eu ir para as tendas da impiedade, que é perigo. Lá está o adversário te esperando. Que Deus guarde-nos pelo sangue de Jesus e nos proteja. Mas a Bíblia diz: chorai com os que choram. Vamos chorar com os que estão chorando. Mas vamos se alegrar com os que estão se alegrando. Aleluia. Terça-feira, irmãos, um grande culto. Venha para a casa do Senhor. Tem mais algum aviso, pastor Silas? Não tem. Tem aí o aviso. Aleluia. A irmã Leninha e o presbítero Wesley avisa que sábado às 19 horas haverá ensaio para toda a UMADSE, já é para o congresso. Aleluia. Estamos em cima da hora, tá bom? E domingo, dia 10, eles querem que todos os jovens estejam aqui a partir das 8 horas da manhã, né? Bom. E o trabalho de fim de semana, de quem que é? Trabalho das crianças. Aleluia. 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 Pode colocar o microfone lá. Não te espante, porque é machado na raiz que está ceifando, diz o Senhor. Aleluia. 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 Machado está a raiz da árvore. Toda árvore que não dá fruta, corta. Aleluia. Quando a gente encontra na rua, passeando diante da gente, pessoas que estavam aqui glorificando a Deus, batizado com o Espírito Santo,
hoje desfilando de qualquer jeito na cara da gente. Tudo bem, pastor? Tudo bem, comigo é tudo bem, graças a Deus. Dias virão. Vamos orar por essas pessoas. Já queremos chamar a atenção aqui dos irmãos Salete Vaz, Zaqueu Moraes, Diogo de Lima, Ivani Lima, Ana Maria Feitosa, Ariel Canelo, Eliane Silva, Cecília Gomes e Edna Tomazoni. Os irmãos de Zimice tiveram trazer o seu dízimo a casa do Senhor. Você pode ser do seu lugar, já vem receber a sua oração também. Queremos incluir você na oração de agradecimento a Deus pela bênção do dízimo da casa do Senhor. Aleluia. Oramos, irmãos. Vocês, pastores, orem por essas pessoas que estão aí, que vieram à frente para receber a oração. Tenha uma semana de paz, uma semana de felicidade, uma semana de alegria, uma semana da presença do Senhor. Senhor Jesus, nós estamos encerrando o culto, meu Pai, começando um outro dia na semana, que hoje foi o dia 3. Queremos ter uma semana de gozo, de paz, de alegria, de felicidade, com boas notícias, não com más notícias, Deus. Queremos que Tu abençoe o Teu povo, abençoe os Teus servos, Tua igreja. Jesus, abençoa, Pai, os trabalhos da semana também. Abençoe os Teus filhos, proteja, guarda, Pai, e livre-nos de todos os acidentes, de todo mal, de toda queda, de tudo que o diabo tem preparado para destruir a vida do Teu povo. Livra, Pai, Tu és a solução do nosso problema, Tu és a ressurreição e a vida, Tu és o Deus, assim como ressuscitou Lázaro, Tu quer nos ressuscitar também, Tu quer nos tirar da situação caótica. Senhor Jesus, ajuda nós a se desvencilhar das faixas malditas que nos prende, que nos amarra, que nos ata, para não sentirmos a liberdade de andar, de prosseguir, de louvar e de glorificar o Teu nome. Seja com a Tua igreja, Pai, com o Teu povo, guardando, dando saúde, dando proteção, dando gozo, dando vitória sobre as batalhas. Nós oramos pelo Teu povo dizimista, pelos que trouxeram os dízimos à casa do Senhor. Nós agradecemos por suas vidas e pedimos que Tu prospere pelo poder do Teu santo nome. É a nossa oração, Pai, e Te agradecemos em nome de Jesus, porque Tu vive e reina para sempre. Amém e amém. Se Jesus amou, cante comigo. Com amor buscou-me, Ele mesmo restaurou-me a Deus. Por seu sangue restaurou-me a Deus.